Representante Yakult tem a verdadeira massa de pastel, que é a massa napolitana. Você encontra no rolo ou no disco. Massa sequinha e uma delícia. À venda em todos os supermercados e mercearias. Massa de pastel é napolitana. Exija a verdadeira massa de pastel. De molas Beabá. Equipe treinada. Serviços com rapidez e qualidade. Troca de molas, embuchamento, arqueamento e solda. Posto de molas Beabá. Há mais de 35 anos atendendo Passos e região. Rodovia MG 050-466, sentido Itaú. Fone 3521-4666. Find your way back home. Esqueceu? Chama o IUF! É mesmo! IUF, seu aplicativo de mobilidade urbana. Olá, boa noite. Foi aqui que pediu um IUF? Foi sim! Nossa, chegou muito rápido! Que bom! A IUF é um aplicativo de mobilidade urbana que oferece para você corridas seguras, motoristas confiáveis e agilidade no serviço prestado. Na IUP você pode confiar que no seu destino você vai chegar. Precisou de um carro chamar? É só o aplicativo baixar. IUP! Ótica Prizan tem sempre os melhores preços, condições de pagamento e atendimento especializado de nossas consultoras. Lentes a partir de R$ 60,00. Preços especiais também nas lentes com filtro da luz azul, multifocais, armações e óculos de sol. Com as mais novas e maiores tecnologias em lentes oftálmicas. Vem para a Ótica Prizan, Rua Presidente Antônio Carlos, número 20, no centro de Passos. Ou solicite um atendimento em domicílio. Anote aí, 3413-2093 ou 98893-3337. Vem! Empreendedor, pode olhar aí. Você sabe o que a Unimed faz pela sua empresa? Eu sei que lá é nota mil. Eles atendem em todo o Brasil. Eu tô ligado que eles têm a maior rede de médicos especializados. Eu vejo que eles têm planos extraordinários para pequenos empresários. E eu descobri que ela tem a maior rede credenciada daqui. Eu só sei que por aqui a turma trabalha muito mais satisfeita e até aumenta a colheita. Se tem Unimed, a sua empresa pede. Unimed, papai! A Prefeitura de Passos está on e roteando. As obras estão a todo vapor. Está acontecendo uma chuva de obras. Na saúde, a UBS Vila Betinho está com obras adiantadas e logo será entregue para a população. E já entregamos mais 3 unidades de saúde novinhas. Os PSFs São Domingos, Polivalente e São Francisco. Outro PSF que está bem adiantado é o PSF Casarão. Tá ficando lindo e já já tem inauguração. Nós
nossa cidade cada dia melhor e bem cuidada. Olha a chuva de obras. Prefeitura de Passos, uma nova história começa agora. O Legislativo Passense, em consonância com os anseios da comunidade, busca valorizar e reconhecer o mérito de todos aqueles que ajudam e contribuíram no desenvolvimento, no crescimento de uma Passos melhor. É assim que a Câmara Municipal presta anualmente homenagens a professores, produtores do agronegócio, profissionais da segurança pública, empresários, atletas. Os títulos de cidadania passense, por sua vez, reconhecem o mérito daqueles que vieram de outras cidades. Aqui se fixaram e ajudam a comunidade. As medalhas do mérito legislativo premiam passenses que também se destacam em prol da coletividade. Ao mesmo tempo, é competência legal do legislativo dar nomes a logradouros e prédios públicos, homenageando quem marcou história. Valorizando as pessoas, a Câmara trabalha na motivação do espírito empreendedor, no reconhecimento de sua gente. Câmara Municipal de Passos, o poder que te representa. Mas tá como? Nós estamos aqui no show do Thales com o Sanzi também, a Saga na Cozinha, pra gente fazer aquele programaço pra vocês, que hoje nós vai quebrar tudo, a turmada que tá aqui é boa demais. Gente, tem um cantor que tá aqui que ele não queria nem vir sentar aqui com medo de apertar a chá de erface, mas a hora que falou pra ele que ele podia ficar tranquilo que o chá de erface ia chegar até aqui, o menino já aliviou, não foi isso, Sanzi? Aí, ó, olha o artista ali, ó. Já tá firme e forte ali, né? É gente boa, não é? Ô, que isso, aí. Gente, hoje é mais ou menos assim, ó. Vem em mim, terça-feira sua linda, eu tô feliz, a semana começou. Vem em mim, terça-feira sua linda, eu tô feliz, porque o show do Thales com o Sanzi começou. Ô, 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 ô. Eu tô feliz pra caramba! Fala comigo, fala, Sanzi. Isso, o tempo vai estar bom aqui hoje. Começar nesse astral aqui. Que é isso? Cara, tu acha que eu vou ficar de lá, vou largar a mão aqui. Não pega uma marmita hoje pra fazer aqui. Rapaz, hoje eu não almocei, viu? Não tomei café da tarde. A minha esposa chegou do trabalho e falou: tem café? Não, hoje tem Saga na Cozinha e é lá que nós vai tirar a barriga da miséria hoje. Ei, hoje vai. Vai, hoje, não hoje, vai? Hoje tem coisa boa pra nós aqui. Graças a Deus, Sanzi. Nós falamos mais cedo ali, né? É isso aí. Hoje já tá combinamos bom. Tudo. Ó, já. Eu quero mandar um abraço pra minha mulher que tá aqui, viu? Fala comigo, mulher. Pega o microfone aí e fala. Não fala sem microfone. Boa noite, não. Pessoal. Aqui a festa hoje tá maravilhosa. Uma isso. Turma excepcional. Música boa, comida boa. Gente bonita, é ou não é? Ah, graças a Deus, é principalmente aí. Eu, bonito demais, né? Gente, esse dia eu cheguei no lugar aí, a mulher falou assim, nossa, que é isso? Eu falei, o quê? Você é feio demais, obrigado, mas tá valendo. Gente, quero mandar um abraço pra todos vocês, vai compartilhando, vai curtindo e vai comentando, isso. Porque se bater 4.500 comentários, tem um Pix de R$100 da Yupi Mobilidade Urbana pra vocês. E se bater
1000 curtidas, tem um Pix de R$200 da Yupi Mobilidade Urbana. E hoje eu quero ver você dançar aqui hoje. Ah, você quer ver? Eu assisto. Ah, é? Mas nunca vi ao vivo. Hoje eu quero ver. Ah, você quer ver? Hoje eu quero a ver. A boquinha aqui, na garrafa? Na garrafa. Na garrafa da cerveja? Sinal no janta. Ah, é? Então se bater... 2000? Ah, nós dois? Então tá, nós dois. A cerveja Brindle vai servir lá de garrafa, vai dançar na boquinha da garrafa. Não, eu fico vendo. Eu tenho problema no joelho. Até eu não posso. Não, mas você vai dançar também, viu? Gente, eu quero aqui mais uma vez agradecer a Deus, agradecer a todos vocês, agradecer ao Sanzio aqui por abrir o espaço também pra gente fazer o programa junto, né, na terça-feira, junto com o Sanzio aqui, a saga da cozinha, sucesso total. Não, obrigado. A gente tá na mesma casa, né? É isso aí. A gente tá na mesma casa, então é só pra somar. É isso aí. E eu falo que quando eu comecei aqui, Taz, antes de iniciar as coisas aqui, falar pra você, eu te admiro muito aqui. Ai, é recíproco. Eu pego aqui muita coisa que você faz aqui. Lógico que o nosso programa são diferentes, né? A programação. É segmento diferente. Mas o jeito de trabalhar, o profissionalismo, eu espelho muito você, viu? Obrigado. Sério, obrigado mesmo. Não é à toa que você tem audiência. Não, que tem, que é isso, menino. Nós estamos juntos, nós já estamos aí com 1.100 pessoas ao vivo com nós. Graças a Deus, viu? Então vai comentando. Se bater 4.500 comentários, tem um Pix de R$100 da Yupi Mobilidade Urbana. Vamos apresentar os meninos? Vamos lá, ó. Ah, lá, apresenta você primeiro aí, ó. O Henrique, Maicon, essa dupla. E o Gabriel. Não esqueci não, tá vendo, Gabriel? Gente, eu testei 10 vezes antes pra começar o programa. Gabriel. Essa dupla que tá aqui, esse trio que tá aqui hoje aqui pra fazer a nossa alegria, né? Pra tocar aqueles modão pra nós. Tem aqui também quem? Quem? A lenda? O Martelo. Um é cara. É sócio, um cara que eu admiro muito, que eu gosto demais. E eu falei pro Martelo que ele é referência na cidade de Passos, né? Todos os músicos reconhecem ele aqui como nossa referência e faz parte da história da nossa cidade. Obrigado, Martelo, pela sua presença. Dá o microfone aqui, mulher. Obrigado, Martelo, pela sua presença, viu? Obrigado. Desejo que seja uma noite feliz, e eu sou feliz, né? Graças a Deus. Tá com vocês aqui. Tô feliz, vou dormir feliz, né? Eu também. Eu nem vou dormir. Aí, ó. Tô perto de seu, aí. Então, vocês vão ter que cantar aquela música pra mim, nem dormindo eu consigo te esquecer, né? Eu quero agradecer aqui a presença do Henrique, do Maicon que tá aqui, viu, gente? Obrigado, viu? Pelo carinho de vocês, desde o momento que eu fiz o convite, o Gabriel também. Uma atenção enorme aí com a TV Passos, um carinho enorme. Eu quero muito agradecer e também parabenizar vocês pelo talento, viu? Que vocês também são nota mil. Que é isso? A gente agradece, a gente tentou várias vezes, né, isso, marcar, mas não verdade. Deu certo por conta da agenda. Verdade. Graças a Deus a gente tem uma agenda bem... Graças a Deus. Graças a Deus. Então não deu certo, mas dessa vez deu certo. Graças a Deus. A terçada. Você falou que tinha cerveja, aí nós veio. Ah, é? Você falou que o Sanzio ia estar aqui também. Falou, ah, pode, né, então agora filho? Fechou o pacote, então, né? Aí depois, então vamos. Eu fui com o martelo e eu tá, então foi agora tem que ir. Aí acabou. Lá já era. Gente, obrigado mais uma vez. Tamo junto. Vamos chamar os meninos pra cantar? Vamos chegar o rio. Os meninos, só pra ensaiar, já meteram o Ed Sears ali. Não sabe brincar, não. Já começa com ele, então. Ó, antes de vocês cantar. Eu quero aqui que o Santos fale pra nós o que vai ter hoje, Santos. Pelo amor de Deus, dermo sem hoje, menino. Não, nós vamos fazer um prato hoje, gente, que vocês vão ver que delícia. Hoje a gente vai fazer um arroz piemontese com gorgonzola e um medalhão, um alcatra de medalhão na manteiga e no alecrim. Vocês vão ver, tá, você vai ver. Depois você me conta. Depois você me conta. Eu sou meio da roça. Você falou que vai fazer um prato, mas tem 10 pratos aqui pra nós, né? Não, tem. Ah, então tá joia. Então tá bom. Porque quando você falou que ia fazer um prato, eu falei, nossa, eu tô com fome, então é só pra mim, ué. Ei, vamos chamar os meninos? Bora lá, chega o rei, ó. Chama. Bora lá, parceiro. Bora lá. Vamos comer assim, então. Bom dia, hein? Bora. E chego em casa já é de manhã, depois de uma noite de amor. Do pensamento não sai, se eu pudesse voltar atrás, pra sentir o seu calor, pra te abraçar, pra te beijar, pra saciar essa louca paixão. E te quero pra mim, me achar no seu prazer, no seu mar.
zona sul. Então acender ainda mais esse tesão. Eu nem quero dormir, eu te quero pra mim. E na minha camisa o seu batom, o cheiro do suor do nosso amor. Mas o que eu vou fazer pra esquecer você? Eu sei que não vou mais te ter. Que gente diferente. Pra te abraçar, pra te beijar, pra saciar essa louca paixão. Te quero pra mim, me achar o seu prazer, o seu mar azul. Então acender ainda mais esse tesão. Eu nem quero dormir, eu te quero pra mim. Haja Bridon, viu? Haja Bridon. Verdade, viu? Falar, trouxe pouco. Vamos trouxe pouco hoje. Fala comigo, Sanzio. Gente, o que, que a gente vai fazer agora? Hoje nós vamos inverter, sabe? Vamos inverter o programa. O que a gente costuma fazer. Eu vou fazer primeiro um drink hoje. É um drink saboroso. Hoje, como tem muita gente aqui, o que, que eu vou fazer? Eu vou fazer o drink primeiro aqui, que é jogo rápido. Enquanto isso, o drink vai apurando o gosto. Aí, depois que eu fizer o drink, o Thales assume ali... E eu vou falar o Henrique e Maicon falou que não gosta, só dá birra por causa do drink. Só? É. Aí a gente faz um bom aqui, viu? Aí sim. É. Ainda bem que não tá aqui hoje. Pode descer aquela escada ali, não é fácil, viu? Não. É o... Não é pula, não é pula, fica mais fácil. Eu sei disso. Você sabe? Vocês atalham a escada, né? É lógico. É, né? Mais fácil, chega só mais rápido, né? Mais rápido. Só não pode confundir. Não é a asa, né? Não. É verdade. Eu vou fazer aqui o drink. Então, gente, antes de eu fazer o drink, eu quero, como de costume aqui, agradecer os nossos parceiros, o pessoal que está sempre com a gente aqui, e falar dos brindes que a gente vai sortear hoje aqui. Tá, Vitinho? Primeira coisa, nós vamos sortear aqui hoje, o primeiro brinde que eu vou sortear aqui, vai ser, como de costume, o café Alpinópolis aqui. Um pacote de café Alpinópolis é o primeiro brinde que a gente vai sortear, Vitinho. O segundo brinde que a gente vai sortear... vai ser um Pix de R$50 que a FA Terraplanagem, do meu amigo Felipe e da Andresa, lá de Alpinópolis, estão dando pro pessoal aí. Então, primeiro o café, o segundo um Pix de R$50. O terceiro vai ser um prato que a gente vai fazer aqui. Então, a pessoa, depois no final do programa, vem aqui, pega o prato para experimentar. E o quarto brinde vai ser uma porção de peixe lá do Pesqueiro Paraíso da Eva, da minha amiga Renata. Certo, gente? Então, são esses quatro prêmios aí. Quatro brindes, viu, Vitinho? Aí depois você lembra lá. Então, eu quero mandar um abraço aqui, Thales, pro pessoal da Cerveja Bridon, do meu amigo Diogo, a Samira e o Fernando, patrocinador master nosso aqui, que tá sempre junto com a gente aqui. Lembrando que a Cerveja Bridon, ela é vendida lá na Disul, no Canto Prime e na Churrascaria Roda Branca. Mandar um abraço também pro meu amigo, o Eduardo e a Cláudia, lá da Vatos Energia Solar. Ele até ia estar aqui hoje, mas tá meio perrengue, né? Tá, o menino tá perrengue. Ele tá meio perrengue, não deu pra ele vir. Tá apertando lá, porque por isso que ele tá perrengue, viu? Falei pra ele hoje. É. Falaram isso, me deu um trem ruim pra tomar hoje, cara. E nossa, só te falando uma coisa aqui, a Lu depois vai fazer o sorteio pra nós, viu? Ela vai. Já tá anotando ali os nomes, viu? Ela vai fazer o sorteio pra nós, tá joia? Então, é. Tranquilo. Então tá joia. Você que manda. Manda um abraço lá também pro pessoal do Café Alpinópolis, meu amigo Daniel e o João Pedro. Lembrando que o Café Alpinópolis é vendido lá no Supermercado das Nações, no Supermercado Tiago. E também no Sergran, na Rua Ceará. Mandar também um abraço aqui para a minha amiga da New Age Engenharia, Priscila. Um abraço para Priscila, da New Age Engenharia. Supermercado das Nações, meu amigo Marquinho e a Simone, que fica lá na Avenida das Nações, número 350. Fernanda Velar, loja feminina, meu amigo Neto, da Fernanda e da Daliane.
Um abraço para vocês aí, que fica lá na Avenida da Moda, número 3.335. E outra loja também lá em Opinópolis, na Rua Governador Valadares. Manda um abraço também, pessoal, do Viva Canastra, expedições fotográficas do Atos, camisetas dry fit, fotografias, só falar com o Atos. Número 35-99776-4800. FA Terraplanagem, do meu amigo Felipe e Andresa, de Alpinópolis. Qualquer maquinário, qualquer tipo de máquina que vocês precisarem, FA Terraplanagem tem lá. O telefone deles é 35-98413-9623. E do Paraíso da Eva, pesqueiro Paraíso da Eva, da minha amiga Renata, que fica lá na saída do Bananal, a 4 quilômetros daqui. Um abraço para o pessoal do Paraíso da Eva, pesqueiro Paraíso da Eva, da Renata. Certo, pessoal? É gente demais aqui. Agora eu vou começar o drink aqui, Thales. Eu vou fazer o drink. Thales? Ah, gente, então, deixa eu lembrar aqui. Eu quero mandar um abraço. Sabe quem tá com nós aqui? O Adriano Ribeiro, o Kaique Rian, que tá assistindo ao vivo com nós aqui também. Sortista. O Natalino, que tá lá curtindo nós também. A Caísa, que sexta-feira é aniversário dela. Isadora. Viu, Isadora? E é mais ou menos assim, ó. Parabéns pra Isadora. Felicidades pra vocês, Isadora. Muitos anos de vida, viu? Felicidades, viu? Não, parabéns muita pra ela. Paz, muita tarde. Saúde. Depois nós vamos cantar os parabéns pra ela. E daqui a pouquinho eu vou falar dos meus patrocinadores. Deixa dar um intervalo, tá? E a gente vai falando, a gente vai conversando. Antes, eu quero só ler aqui. Fala comigo, mulher. Quem tá com nós? Ó, nós estamos aqui com a Marli Caetano, isso, o Adson Reis, Cássio Donizete, o Claudinho, isso, Araújo também tá aqui, Manuel Salvador. Só te cortando, o Claudinho Araújo é só até 9h30, porque a mulher dele manda desligar o celular. Continua. E a Nívia, lá de Mato Grosso, falou assim que brinde pra ela é um pouco difícil chegar, porque são brindes locais, mas que o maior brinde é assistir o programa, que é muito bacana. Obrigado! E por falar nisso, a gente tem aqui, tem várias pessoas querendo levar nós pra praia, viu? Já falou que tem apartamento disponível lá, viu? É, a dupla vai cantar, o Martelo vai também, o trio aqui vai cantar, o Sans vai lá cozinhar pra nós. E ela falou assim, como é que chama a cidade? Itanhaém, aprendi a falar, Itanhaém, aprendi a falar, decorei aí. É de Itanhaém, estado de São Paulo, que falou que tem apartamento e tem praia demais pra nós lá, que nós pode ir. Aí ela falou assim, que a hora que nós quiser. Tem uma Kombi lá na Yakult, lá da Barbosa Distribuição, que tá prontinha pra levar nós, viu, Sancho? É bom demais. O Otávio vai, Zé Carlos vai, o Vitinho vai, viu? Eu vou, você vai. E as mulheres vão ficar aqui orando pra que dê tudo certo pra nós. Não é isso, mulher? Vou pra lá no Nordeste, né, Rosana? Que isso? Ah? Não é possível, hein? Gente, as mulheres não querem nosso bem, não. Passo pra você, você vai fazer o brinde fazer agora, o drink, né? Agora. O drink? Não, vamos fazer. É isso aí. Gente, eu vou fazer um drink agora. Esse drink chama Claricô. O que é esse drink aqui, Taz? Esse drink pode usar qualquer tipo de fruta. Sei. A gente usa as frutas da mais tropical para ficar mais refrescante. Então, o que a gente vai usar aqui? A gente vai usar abacaxi, que tem aproximadamente meio abacaxi. Uma caixinha de morango, que eu já lavei, já está limpinho. Certo. Nós vamos usar laranja e nós vamos usar limão e hortelã. Rapaz. E vai junto para incrementar isso aqui, vai vinho branco. Nossa. E água com gás. O Henrique mais tá lambendo os beijos ali, ó. E vai ficar bom. Vai ficar bom. Inclusive, vai servindo qualquer coisa o pessoal do queijo aí. Agora mesmo eu vou falar do queijo aí do meu amigo Eduardo, lá da Fazenda Três Corações. Queijo é pra nós aí, viu, gente? Vou chegar o rei. Manda pra nós. Então vamos lá. Então primeiro a gente vai colocar aí o... Vai fazendo que eu vou servindo. Chega o rei aí, ó. Convidado não pode passar vontade, não. Então, o que a gente vai fazer? A gente coloca primeiro o abacaxi, depois a gente coloca a laranja. A gente coloca o morango. Vamos colocando o morango aqui. O limão. Isso aqui, além de gostoso, tá? Isso aqui fica bonito pra caramba. Ah, é? Você precisa de ver. Depois você me fala. Depois você me fala. E é fácil sim fazer, tá? Isso aqui você pode fazer lá na sua casa, lá, receber seus convidados. Eu posso pedir, sabe, um pedacinho desse abacaxi? É isso, hein? Rapaz do céu, eu gostar de abacaxi. Docinho. Ah, é? Docinho. Porque lá em casa não é só compra azedo. Não, isso aí é lá do Supermercado das Nações, por isso, né? Supermercado das Nações, tudo é doce lá. Muito bom. Tudo. Então o que a gente faz? Ah. A gente coloca aqui. Agora a gente coloca um vinho branco.
aproximadamente aí uns... Como tem muita fruta aqui, a jarra não é muito grande. A gente vai colocar uns 700 ml. Você quer, mãe? Na hora, adoro um drink. Colocar gelo. Bastante gelo. Nossa, mas tá top demais. Tá bonito demais, viu? Deixa eu ir mexendo aqui. Ah. E o Vitinho tá lá falando no meu ouvido. Ei, Vitinho. E a borboleta passando aqui por nós. Isso. Oh. Isso, Vitinho. Olha que drink bonito, viu? Bonito. Muito bonito mesmo. Aí, você vai ver, olha que é apurar o gosto aqui. Ah, é? Vai tomar. Depois você me fala. Nossa. Enquanto você faz bom. Aí, o Edmundo pode tá mandando um abraço aqui pro Martelo, a lenda. É, Angela Carvalho tá com nós aqui, adorando demais os cantores aqui também. Graças a Deus, muita gente comentando aqui, compartilhando. Pessoal, vai compartilhando, viu? Vai curtindo e vai comentando, porque você vai ter 4.500 comentários, tem um pix de R$100 da Mobilidade Urbana para vocês. E se bater 1.000 curtidas, tem um pix de R$200 da Yupi Mobilidade Urbana também. Viu? E aí, o Santos tá aqui preparando. Vai... Santos, eu vou acabar com essa abacaxi aqui. Vou acabar aí, ó, que já rapaz deu aqui. Rapaz do céu. E a gente completa um pouquinho aqui agora. Com água com gás. Muito top. Vai ver a hora que apurar isso aqui. Muito bonito esse drink, viu? Rapaz do céu. A minha mulher tá lambendo os beiços ali. Rapaz, eu gosto muito de fazer isso aqui, tá? Eu faço quase todo final de semana em casa. Eu gosto de reunir os amigos, sabe? Muito bom. Tem dia que a gente faz um... Vai dar uma invernada lá, viu? Ah, é? Isso é bom demais. A Rosângela Paim deve ser amiga sua. Tá perguntando se você vai fazer esse drink no Natal. Ah! Aí, a Zanza? Rosângela Paim. Vou fazer. Com certeza, tem né, que fazer. O povo já acostumou, mas já, me chama né? só pra trabalhar. Ah, eu sei disso, só me chama pra trabalhar. Rapaz, eu chego nos lugares que tem churrasco, quando penso que não, eu tô na churrasqueira. O que é isso, aí? Não, eu vou te não falar. Não tem base. Não, o bom do churrasqueiro é que ele enche a barriga primeiro, né? E eu tenho um negócio também. Enquanto tá com fome, tem churrasco. Acabou o churrasqueiro, acabou a fome, acabou pra todo mundo. Né? É verdade. Não faz mais, não. Verdade. E agora a gente finaliza, Thales, com um faminho de alecrim. Sei. Sabe? Pra dar uma saborizada. Muito certo. Bom. Rapaz. Pronto. Mas ficou bonito, viu, Santos? Ficou bonito, filho. Tá top demais. Pode usar qualquer tipo de fruta, mas eu gosto mais dessas aqui, porque essas aqui soltam mais sabor, sabe? Certo. Pode usar qualquer um. Rapaz. Pronto. Dá pra pegar aí, Zé? Pode fazer. Já. Olha que bonito. Pode fazer a apresentação aí. Pronto, aí agora o que a gente vai fazer? A gente vai, eu vou colocar ali, deixar na geladeira, apurar um pouco o gosto. Certo. É uns 15, 20 minutinhos. Já tá no ponto. E o bom disso aqui, Thales, é o seguinte, a pessoa vai tomando, a fruta vai cair no copo, vai chupando a fruta, comendo a fruta junto. Nossa, isso é bom demais, velho. Adeus, é ressaca. Já era. Essa! Vamos lá? Se assumei quando eu vou ajeitando aqui? Então, tá, eu quero mandar um abraço pra Tuana Rodrigues, que tá aqui também com nós, a Marina Macedo, a... Gente, vai comentando, vai compartilhando. 4.500 comentários, R$100 da Yupi Mobilidade Urbana. Eu quero mandar um abraço pro meu tio Cláudio, que tá lá na cidade de Franca. A Ana Paula, o Samuel, né? O Taylon. O Taylon, né? Que tá lá também. Quero mandar um abraço também pro Gladstone, meu primo lá em São João Batista do Glória. Aliás, quero mandar um abraço todo especial, carinhoso, para a cidade de São João Batista do Glória. Um carinho muito especial com o programa Show do Thales, TV Passos, né? A gente vai lá trabalhar e o pessoal sempre com muito carinho lá com a gente. Viu? Hã? Hã? O meu microfone? Tá funcionando? Ah, então tá jóia. Aqui tá bom, Vitinho? Nesse ponto? Ah, então tá jóia, então. Afinal de contas, eu quero que vocês passem o contato de vocês de show. Instagram, fique à vontade, o programa é de vocês. Bora lá. Instagram da dupla Henrique Maicon Oficial, né, parceiro? Isso. Isso aí. Contato é 35998652867. Vamos deixar na descrição aí pra vocês aí.
Nossa, você fala bonito demais, cara. Não, o menino é diferenciado, não é? O Gabriel tá aqui olhando pra ele, braço cruzado aqui, vendo o menino falar. Ele é diferente. É, os meninos que é assim, é gostoso, né? E olha que eu só tomei um copo, né? Que eles beberam o resto tudo. Pois é. Não, mas tem mais, calma. Deixa eu experimentar. Né, Martelo tá aqui só curtindo. Rapaz. Vamos de moda? Bora de moda. Agora? Sofrida? Que você gosta de cantar, sofrida. Parceiro. Sofrida? É. Rapaz. Mas que não pode fazer eu relembrar o passado, que eu tô no presente aqui hoje, então não dá problema pra mim. Rapaz. É. Só quero te lembrar que você tá no alto, você vai jogar. Nossa, rapaz do céu, é um tombo. Eita. E hoje eu não aguento dormir no sofá, com a coluna hoje doendo. Eu não vou te ficar falando muito, não. Hoje eu tô mais reservado, porque eu tô ocupado. Então, eu sei disso. Tem que aproveitar e bem ocupado. As oportunidades, né? É isso aí. Bora. Bora de moda, então. Bora lá. Não tô fazendo drama, não. Tudo que eu sofro é de verdade. Aqui dentro mora um coração. Nunca foi pecado ter saudade. Foi mal aí se eu não sei te chamar de ex. É que a fila travou na sua vez. Não tô implorando pra você voltar pra mim, mas se quiser vir, tem muita coisa sua nesse guarda-roupa. Não quero jogar fora e começar do zero. Meu Dengo, ainda te amo. Meu Dengo, ainda te quero. Tem muita coisa sua nesse guarda-roupa. Não quero jogar fora e começar do zero. Meu Dengo, ainda te amo. Meu Dengo, ainda te quero. Deu até uma engasgada aqui, pessoal. Gente do céu. Tem coisa no guarda-roupa lá? Quer? Otávio. Abre o portão? Abre. Cadê o controle do portão, pelo amor de Deus? Que tem gente lá. Ah, já abriu? A Lu já resolveu lá? Ei, gente do céu. Ó, gente, ao vivo. Essa vai falando, o Otávio vai de lá me dando sinal. O Vitinho falando no meu ouvido e a Rossana fazendo assim pra mim, ó. Ai, que beleza que é. Nossa senhora. Ah, bem perto do Sanz aqui? Muito perto também. Não, Vitinho, não. Pelo amor de Deus aí. Para. Ó, vou te falar que nós vamos fazer agora. Ah, é aqui? Que são os ingredientes que a gente vai fazer. Certo. O arroz já está pronto. Graças a Deus. O arroz já tá cozido. O que a gente vai fazer? Aqui a gente tem aproximadamente 2 quilos, Thales, de carne. Aqui é medalhão de alcatra. Ah, o alcatra estava muito bonito, mas muito bonito. 2 quilos de medalhão de alcatra, certo. Nós vamos temperar ele ali. A gente tem aqui queijo parmesão, que a gente vai ralar. A gente tem champignon. Graças a tem Deus. Aqui, tá tudo descrito, já tá descrito no site lá do programa, lá na página do programa. Champignon, 200 gramas de champignon, 250 gramas de parmesão, uma cebola grande inteira, picada. A gente tem aqui 2 caixinhas de creme de leite. Nossa! A gente tem 3 xícaras aqui, porque tem muito arroz. É por isso que eu aumentei a quantidade. Ah, então faz muito arroz mesmo, eu tô com fome. É. Tem 3 xícaras de leite aqui, alho, gorgonzola, que é o carro-chefe hoje que vai dar o gosto no arroz. Certo. Manteiga. Certo. O azeite que a gente vai fazer. E a gente vai fazer o medalhão ali com o alecrim, que eu trouxe aqui. Com o alecrim, que a gente vai fazer. Gosto demais, igual o cheirozinho. Nossa, dá vontade de comer cru, isso aqui é bom demais. É bom, nossa. É cheiroso. Com alecrim na manteiga e no alho. Onde a gente vai fazer o medalhão ali. Então, enquanto isso, eu vou temperando aqui já. Certo. Já vou temperar o medalhão. Vou esquentando ali já a frigideira. Isso aqui vai ser bem rápido, gente. Enquanto eu vou fazendo isso aí, você vai animando o povo, ele vai chegando o rei. Ah, é? Tá? Eu quero chamar aqui, antes dos meninos cantar, a minha mulher. Tem alguém aí, mulher? Fala com nós aí. Tem alguém aqui. Ô, Martelo, o Edmundo quer saber se você já perdeu o medo de avião. Não ando de avião, não. A Ruba queria me levar lá para Los Angeles, mas não de avião, não. Queria levar para os Estados Unidos, não. Não vou nada de avião, não. Não custa andar na bicicleta minha. Gente, eu amo o Martelo. Los Angeles. Ele tá enjeitando. Não quis ir, não. Tá vendo? Não, o Martelo, mas eu nunca tinha voado nesse negócio, não. O dia que eu voei também, fiquei com medo. Gente, eu ficava segurando os lados. Falei, ué, esse trem não tá apoiando em nada, pelo amor de Deus, aí. Se isso aqui parar o motor... Aí você fica escutando aqui, e se parar esse barulho,
Já pensou, Sérgio? O martelo não pode demorar muito hoje, não, viu? Não. Não. É, né? Ele tem que fazer uma serenata pra senhorinha de quantos anos? Podia ser eu fazer uma serenata pra uma senhora de 90 anos. Aí eu fiz a serenata, a mulher tava esperando lá, eu fiz a serenata pra mulher. Aí passei na Praça da Matriz, tinha uma moça na janela, eu falei, ah, vou cantar umas duas músicas pra ela, que ela tá brigada com o namorado. Ah, é? Aí cantei quatro músicas. Depois eu cheguei lá na perto da janela dela, cantei aquela música. Sonhos pequenino. Se eu pudesse ser menino, eu roubava essa rota. Aí porque ela não deu sinal. Cheguei lá, uma estrauta, cantando pra estrauta, namoradeira lá. Cantei umas 10 músicas, eu fiquei tá rouco já. Não dava sinal, não, que é estrauta, né? Ah, é? É bonitinho, uma escurinha bonitinha. Ó, eu vou falar uma coisa. Eu queria convidar o Martelo pra ir em casa comer um frango com a minha sogra, mas não vou convidar mais, não, viu? Deus me livre. A herança é minha, né? Sua, não. Sai pra lá, Martelo. Sai pra lá, pelo amor de Deus. Nossa Senhora. Se você cantar duas do... Como é que chama? Roberto Carlos. Ah, se ele cantar duas do Roberto Carlos, eu perco a casa de herança. Certeza que eu perco. Deus me livre. Sai pra lá, Martelo. Para com isso. Sanso. Ó, tá cheiroso demais, viu? Tá bom. Tá gostoso. Vai ficar bom. Vai ficar gostoso, vai. Vai ficar bom. Ixi, eu tô sem almoço e sem café da tarde. Nessa você que... não, viu? Ah, não? Não, tem mais gente. Ah, tem? Ele falou pra nós nem almoçar. Você não almoça, não, que o trem lá hoje vai pegar. Rapaz, aí o Zé Carlos falou assim: nossa senhora, então, gente, ó, vamos aproveitar que hoje vai estar bom demais lá a saga na cozinha com o Sanzio. Vai ter uma comida especial lá hoje. E lembrando, gente, que é um mês de dezembro, né? Bem aí chegando o Natal. E hoje, assim. A gente está aqui já fazendo a nossa confraternização aqui, nossa união aqui de programa aqui. Passamos o ano todo aí junto, mas separados, né, Sanzio? O Sanzio na terça ou na quarta. A gente se encontrou muito pouco durante esse ano, mas hoje nós estamos aqui em dezembrão para fechar aqui juntos aqui. Isso aí. Foi uma ótima, excelente ideia da Rosana, do pessoal. Ah, não, vamos fazer. Ah, ainda vai ter? Vai ter. Obrigado. É isso aí, gente. Vai ser dia 15 mesmo? Não. Não sabe ainda não? Nós vamos fazer um negócio bom aqui. Bacana, né? Bacana. Se tiver aqui comida e chá de alface, eu estou junto com você. É o que mais tem. E nós vamos fazer no fogão de lenha dessa vez. Sabe o que a mulher falou pra mim? Que teve uma vez, ela tinha um outro namorado antes de mim, né? Um não, né? Deve ter uns três lá, rapaz. Antes de mim passou uns três. Aí ela falou assim que eu fui o único que levou ela pra jantar fora, pra tomar chope, que né? Aí eu falei pra ela, então dá valor nos gordinhos, né? Tem um saradinho aqui assistindo o programa ao vivo, e eles ficam com inveja não, né, Sérgio? Olha lá, olha lá. É, porque, gente, os gordinhos não deixam ninguém passar fome. Viu? Esses dias vieram falar pra mim assim, não, vamos fazer um regime. Eu falei, que dia? Quando? Que ano? Que agora não, né, Henrique Maia? Deus me livre. Agora não. Não, deixa eu ver depois. O regime é bom demais assim, ó. É dieta da sopa. Deu sopa... Quer chamar o menino? Quer pedir uma moda? Você fica bom. Não, chegou aí. Eu vou temperar aqui a carne. Você vai conversando com o pessoal, porque o Vitinho vai pegando eu temperando aqui. Sabe o que eu tava querendo escutar hoje? Até o Martelo falou que essa música é bonita demais. Quanto mais o tempo passa... Agora você vendeu nós, hein? Vendeu nós. Mas não deu, é antigo isso aí. Sabe ela, Martelo? Ah, o Martelo. Mas ele não aprendeu ela ainda. Não é da pelejando. Acaba. O Martelo manda um alô pro irmão dele, Jamil, para a mulher dele, Alena, o filho dele, Robinho, vai para Fernanda, a Rita, o Renato e o Luquinha, né? Muito amor e carinho, e vai para nossa amiga Aline, Zé Reinaldo e a nossa amiga Lúcia. Não estou no programa do Charlie do... Do Santos, né? Com muito amor e carinho, velho. Vem que todo dia, eu conheço faz muitos anos, não sabe lá meu nome. Ele me chama de Charles, mas eu adoro ele me chamar de Charles, viu? É o único que a gente não acha ruim já falar não, o nome errado. Porque na verdade eu queria chamar Charles, então eu gosto que ele me chama de Charles. Eu gosto, eu queria chamar Charles. Ué, dá tempo, hein, dá tempo. A Maiara resolve o seu problema. Hã? A Maiara resolve para o seu problema. Aí. Ah, é? Ela trabalha no cartório. Ah, trabalha no cartório? Manda um abraço. Manda um abraço. Não, mais tarde a gente manda. Ah, gente do céu. Tarde. Gente, esse negócio mais tarde, eu logo chegar mais tarde, eu quero chegar na casa e dormir, que eu tô cansado. Né, mulher? Você tá cansada? Muito cansada. Ah, então já deu a dica, então. É diferente, né?
O João Vitor tem dia que fala assim pra mim, pai, quer dormir no seu quarto? Eu falei, hoje você pode, hoje você pode. Mas tem dia que eu falo, hoje você não pode, porque hoje o papai tá com muito sono e o papai quer dormir profundamente. Né, João Vitor? Ah, não? Ué, o que, que é isso? Vamos de moda? Vamos lá. Ah, os meninos. Hoje, hoje eu tô achando que vou querer dormir profundamente, parceiro. Vou passear. Eu também gostei da ideia. É? Gostei. E lembrando também que eu mais o Natalino, assim, a gente toma café da manhã junto, hein, Natalino? A gente, às vezes, almoça junto, a gente toma café da tarde junto, janta junto, mas dormimos separadamente, né, tomar Natalino? Banho também graças não. Tomar banho junto também não, né? Não, também não. Ah, então nossa, fiquei também eu fiquei preocupado, você começou a falar muita coisa junto, Deus aí eu fiquei com medo. É. Eu fiquei sabendo que o Martelo gostava de dançar um forrozinho, é verdade, Martelo? Gosta ainda? Gosta. Quando você tava fazendo serenata lá, você... Tem 40 anos que eu não danço. 40 anos. 40. 40? É muito. Ixi, Mari. Né? Você não dança minha idade duas vezes. Ô, Vitinho, Vitinho, fica falando no meu ouvido, o que, que eu faço pro Vitinho, ó? Pronto, escuta mais. Vamos de moda? Quer fazer aqui forrozinho pro Martelo? Pode ser. Fala, Martelo, segura um forrozinho pra você, então, ó. Uma dose de saudade misturada com paixão que deixa de cabeça tonta e embriaga o coração. A gente se entrega, a gente se entrega. Chora sem querer. A gente se entrega, a gente se entrega. E pisa na bola e não vê. Estou ficando louco, apaixonado. Coração tá machucado de tanto levar pancada de amor. Fala, Martelo. Saudade parece cerveja quente com veneno de serpente, dá pra matar a gente e a saudade é um terror. Saudade é tempestade no deserto, se não tem amor por perto, mata igual um tiro certo no coração. Saudade é uma doença matadeira, castigo de feiticeira, segue a gente a vida inteira e anda junto com a paixão. Saudade é uma doença matadeira, castigo de feiticeira, segue a gente a vida inteira e anda junto com a paixão. A gente se entrega, a gente se entrega. Chora sem querer. A gente se entrega, a gente se entrega. E pisa na bola e não vê. A gente, parceiro. Estou ficando louco, apaixonado. Coração tá machucado de tanto leva pancada de amor. Ao vivo é assim, né? Pra dormir. Saudade parece cerveja quente com veneno de serpente, dá pra matar a gente e a saudade é um terror. Saudade é tempestade no deserto, se não tem amor por perto, mata igual um tiro certo no coração. Fala, Martelo. Saudade é uma doença matadeira, castigo de feiticeira, segue a gente a vida inteira e anda junto com a paixão. Saudade é uma doença matadeira, castigo de feiticeira, segue a gente a vida inteira e anda junto com a paixão. A gente se entrega, a gente se entrega. Chora sem querer. A gente se entrega, a gente se entrega. E pisa na bola e não vê. A gente se entrega, a gente se entrega. Chora sem querer. A gente se entrega, a gente se entrega. E pisa na bola e não vê. Gente, eu nunca fui no forró até hoje. Eu nunca dancei com nenhuma veinha, tá? Não? Nunca. Você já foi na boate? Algumas vezes, quando ele tava cantando. Eu também. Mas só ele que dançava, eu não. Eu já fui muitas vezes, tô sonhando. Num sonho eu já fui muitas vezes. Sei, sei. É? Vamos combinar de nós ir pro Clube da Saudade? É, como é que é mesmo lá na João Pimenta? Acho que não tem mais, né? Não tem mais, eu toco som, né? Mas o outro lá, o amarelinho. Qual que é o outro? Não, lá eu não lembro. Eu sei que lá no Educandário diz que é muito bom. Educandário. Tem até hoje. Tá vendo, hein? Diz que é muito bom. Você nunca foi no Educandário, não? Não. O dia que o Dinei veio aqui, vocês conhecem o Dinei, né? Da dupla Duane e Dinei. Leva fazer um Duane e Dinei daqui. Ah, deixa ele passar? À vontade? Pode, é. Aqui é ao vivo. É à vontade. Viu? O dia que o Dinei veio aqui, começou a cantar umas motos. O que você falou pra ele? É. Ai, que eu tava me lembrando da época do Caribe. Quem ela dormiu no sofá uma semana por causa disso. É. Dinei é Caribe. Eu já fui muito no Caribe. É a mesma coisa, né, Sandro? Vai fazer um Caribão daí a pouco. É bom, hein? Bom demais. É bom demais. Gente, deixa eu. Enquanto o Sanzio lê aí os comentários deles, quer ler agora, Sanzio?
Vamos lá. Eu vou mandar só um abraço pro pessoal aqui, ó, que é de costume aqui. Agora mesmo eu vou vir pro Facebook aqui, aproveitar a audiência aqui hoje, que tá muita, e é muita gente. Tá, joia. Eu não vou dar conta de acompanhar todo mundo não, viu, gente? Vocês me desculpam hoje, mas hoje vai ser meio corrido. Mas eu quero mandar um abraço aqui especial pro meu amigo Edmilson e pra Marlene, do Salão Unissex, lá na rua Esmeralda 129, no bairro São Francisco. Próximo ao supermercado ABC. Um abração pro Edmilson, pra Marlene, que o Edmilson vai vir cá qualquer dia fazer um prato pra nós aqui também. Bom, eu vou demais. Te chamar. Vamos chamar. Chamar vocês dois pra vir, viu, Lu? Tá, joia. A gente vem cá pra fazer. Prazer, Sanzi. Manda um abraço pros meus amigos, parceiros, o Diego Cassiano, Ramon Fernandes. Diego Cassiano, grande parceiro nosso, flamenguista. Flamenguista. É. Fazer o quê? Ninguém é perfeito. Ninguém é perfeito. Ninguém é perfeito. Pra minha amiga Leila e o Cristiano, lá do São Lucas, pro meu amigo Tony Pintado, meu parceiro. Mandar um abraço aqui pra Isadora, pro Natalino e pro Guilherme. Mais tarde nós vamos cantar um parabéns pra Isadora aqui, né, Tânia? Isso. Mandar um abraço pro meu amigo Camilo Leles, meu amigo do lado, Camilo Leles, do Hospital do Câncer. O Camilo tá escrevendo um livro aqui do Saga na Cozinha. Ah, é? Que bacana, que bacana. Tá escrevendo um livro pra gente aqui. Pra minha amiga Marli Caetana e o Crio, um abração pra vocês aí. Mandar um abraço aqui especial que eu encontrei com ele essa semana. O delegado Marcos Pimenta e a Paula Gabriela, que não perde um programa, não impede nada aqui do TV Passa. TV Passa. Assiste seu programa. Graças a Deus. Um abração pro Marcos Pimenta e pra Paula Gabriela. E mandar um abraço também pro Adson, o Adson Reis, lá da Cantina do Bico, lá no Santa Luzia. Um abração pra vocês aí. Eu vou temperar aqui, então, já te passei o sal aqui. Sanzio, só um minutinho. Ó, o Juliano Cabral tá cobrando aqui o abraço dele, hein? Juliano Cabral, Juliano é um amigão meu de infância. Eu já pelejei pra vir cá pra fazer um negócio bom pra gente aqui, mas não vem de jeito nenhum. Um abração pro Juliano também, que não perde um programa. Eu falo que a audiência da TV Passo tá muito grande. Graças a Deus. Hoje nós estamos aí com 1.100 pessoas ao vivo com nós. 1.100 pessoas ao vivo com a gente aqui. É gente demais. Vão comentando, né, tá? Isso, vai comentando, vai comentando. Eu quero Pix, eu quero Pix, eu quero Pix. 4.500 comentários, a gente faz o sorteio pra vocês. Quantos comentários, Vitinho? Pra mim aquecer o pessoal aqui. Vai falando comigo. Já estamos com 700 comentários, então vamos comentando. Eu quero aqui também falar do Laticínio San Mariana. Hoje tem sorteio aqui da cesta da San Mariana aqui para vocês. Laticínio San Mariana, os melhores produtos do Brasil. Eu quero mandar um abraço. Eu quero mandar um abraço pro supermercado Pague Menos lá da cidade de Nova Barra. Também que aqui parceiro nosso, a Karen Barbeguir, ao posto de molas Beabá, do meu amigo Reis e Leandra, a IUP Mobilidade Urbana, levando você com conforto e segurança onde você quiser ir. É isso aí. Quero mandar um abraço também para Village Móveis, que tá aqui também patrocinando nós, né? A Village Móveis que esteve lá na minha casa, executou um trabalho lá perfeito. Todo mundo que chega lá, tô querendo cobrar ingresso, viu, Marquinhos? Tô querendo cobrar ingresso porque todo mundo quer ir lá ver o trabalho e todo mundo tá ligando na Village Móveis pra fazer também. A próxima vez agora eu vou começar a agendar e cobrar R$50 pra ver o projeto, analisar, né? E ligar aí pra vocês, porque, gente, a principal coisa, a principal dificuldade que eu tenho às vezes de chamar um profissional até a minha casa é o quê? É a pontualidade, é não ir lá fazer o orçamento e a Village Imóveis, ao contrário, marcou o dia, marcou o horário, esteve lá presente, fez o orçamento e executou a obra com muito talento, né? E aqui é difícil. Tem que tirar o chapéu, é Marquinhos. Marquinhos é bom de serviço. É bom de serviço. A Prisan também, Óticas Prisan, que tá aqui com nós também, a nova noiva lá da minha amiga, a Samira, né, que tá lá a nova noiva também. É, Samira, eu tenho que ir lá comprar um terno pra mim, que ela tá fazendo uma queima de estoque lá, tá vendendo baratinho lá, graças a Deus, né? A Embalagens Mineirinha também, presente em Passos e toda a região. É, gente do céu, é bom demais, é isso aí. Quero mandar um abraço também pra turmada lá do Rotary Rio Grande, né? Meus companheiros que hoje teve reunião lá e eu não pude estar presente. Quem que tossiu? Foi o Henrique? É porque o cheiro tá muito bom, rapaz. É, aí o Mike falou assim, não tosse, não pode. Pode tossir, menino. Fica à vontade aqui com nós aqui. O que é isso? O bom é isso, né? O bom é isso. É assim que é o bom aí, né? É gripe, bem na gripe. É bem na gripe, é isso aí, né? Mulher, quem tá com nós aí? A Cíntia, lá da Escola Ilarino, tá aqui com a gente comentando. Eu quero Pix. Um abração aí, Cíntia. O Edmundo, a Aline, Marcelo Nicolau, Stefano Monteiro, a Ângela Carvalho, Geraldo Magela, é muita gente. E se a gente bater 4.500 comentários, a Kênia, diretora da escola, Ilarino Moraes, quem tá assistindo agora aí,
lá da escola Hilarino Moraes, manda uma mensagem pra Kênia, liga pra Kênia pra ela comentar, porque se a gente não bater os 4.500 comentários, eu vou passar o telefone dela ao vivo pra todo mundo ligar pra ela pra fazer a alegria da vida dela, viu? E que ela tá vendendo leitão pro Natal. É isso aí. Gente, eu quero mais uma vez agradecer a presença de todos vocês aqui. Martelo, a lenda, o Gabriel. Não esqueço mais que eu falei Gabriel, anjo. Oi. Gabriel. Então é o Gabriel, mas não tem cara de anjo, não. Ao Henrique e Maicon, que tá aqui com nós aqui, viu? Presente com nós, viu? Gabriel, vai ter que entrar nessa pauta aí. Ah, eu vou te falar, viu? E a hora que eu falei aqui dos fortes, o Gabriel também entra nessa, né? Ele tá parrudinho, né? Eu já tive 23 anos, eu sei como é que é, né? Mas tá confinando ele. Tá? É. O Natal tá chegando. É, ué. Né? Né, Sanz? É isso. Não, aí, fazer tá na cozinha já. Do Sanz. Já, tá vendo? Traz ele pro Sanz, viu? Já traz, olha o forno, da Rosana. Tá prontinho, né? Fala, a Rosana tá lá te chamando. É o quê, Rosana? Vamos. Fala, Rosana. Vou virar aqui assim? Assim? Bota. Aí, ó. Gente, o que nós fizemos aqui, Thales? Eu temperei aqui esse alcatra, olha que bonito que tá. Lembrar que essas carnes, tudo que a gente compra aqui, é tudo lá do Supermercado das Nações, do Marquinhos. Marquinhos. Tudo. Olha que beleza. Eu falo que eu já indiquei, eu já falei pro seu Gui, lá esqueci o nome dele. Rapaz foi lá, comprou, falou que só compra lá agora. Mora aqui. Qualidade demais. Na Liquinha Silveira, sai daqui da Liquinha Silveira para comprar lá. Pra comprar. Verdade. Então, gente, eu temperei aqui só com sal e pimenta do reino. O que eu vou fazer agora? A gente vai colocar a manteiga aqui. Eu já liguei a frigideira aqui, a frigideira já tá quente. Vou colocar manteiga, azeite, alecrim e alho. O Vitinho vai pegar aí pra gente. Então, enquanto o Taz vai ajeitando com o pessoal pedindo as modas aí, aí o Vitinho vai mostrando aí pra gente. Certo. E depois a gente vai fazer os ingredientes do arroz. Né? Certo, pessoal? Certinho, combinado. Vamos lá? E os meninos já estão olhando para mim, eu sei que o Charger faz, ou seja, secou no copo. Karma, viu? Karma que vai chegar mais. Só meu parceiro celular. Mike que bebeu aí, não dou conta. Ah, é? Não dou conta. E meu celular tocando ao vivo faz parte também, não posso atender agora. É o gente, Natalino, certeza. Ah, com certeza. O Natalino dá sossego, né? Vamos de moda? E daqui claro. A pouquinho tem o Martelo à Lenda, né? Ah, o Martelo. Eu não vou tocar nada, eu quero só ver ele tocar. É um privilégio, né? Vai dar licença. Eu quero tomar sentar, uma e escutar o Martelo. Eu quero escutar o Martelo cantar bonito. Ele vai até sentar aqui, né? Vai levantar, eu vou sentar onde tá o copo de cerveja dele pra comer o copo de cerveja. Eu quero vocês sentar no quadro de vocês, na cadeira de vocês, eu dou sorte. Aí, sorte? Aí sim. Nossa, o Martelo falou que quer entrar bonita. No quarto de vocês, credo. O homem ficou bravo. Ah! Sistemático, não. É. Vamos de moda? Que moda você quer, parceiro? Gente, parceiro, eu gosto de tantas. O que, que você quer fazer? Mas assim, ao vivo é assim. A véia? A véia? Pode ser a véia. Qual que é? Uma véia. É? É. Ah. Você falou de bem viver, eu lembrei das véias. Ah, bom demais, velho. É as minhocas que tem, viu? Tem uma moda, as cara. As modas, viu? As modas. É, ué. A mulher já me olhou. Nossa. Aproveitar a oportunidade também, meu amigo. Mandar um abraço pra todo o pessoal aí. Que sempre tá contratando Henrique Marques, os parceiros que a gente tem. A gente quer pedir desculpa, às vezes, pras pessoas que não deu pra gente atender, né, meu parceiro? É isso aí. Teve alguns eventos que não deu pra gente estar presente, porque os horários, as datas não bateram. Mas a gente agradece o carinho de todos, os seguidores também. Pessoal que sempre vai no nosso show, né, parceiro? Meu parceiro tá com uma desenvoltura tão boa, né? Não conversava direito. Ele fala assim, parceiro, apresenta sua dupla aí, apresenta não sei o quê. É bom demais. Agora eu tô calado. Nossa, que beleza. Um abraço agora, porque ela soube que vocês iam estar aqui hoje. Aí, cara. Yara. Esposa do Marcos. Chile, calma. O que é isso? Hein? Curtindo lá. É, tá lá no Chile, as meninas. É, tá sim. Hein? Leva nós. Leva nós, né? Eu tô precisando voltar a fazer os pedal. É isso aí. Eu tô engordando. Pedal é bom. E a Yara não farta nos pedal. Não, ela e o Marcão tá sempre firme lá. Não dou conta deles, não. Vamos de moda? É uma moda que a gente sempre fazia nos botecos, faz até hoje. Que é uma moda chonada demais, né, parceiro? Faz um tempinho, né? Assim, né? Deixou ela... Faz. Mas não é, porque nós já chega no ambiente que nós vamos tocar, o trem já tá agitado. Já tá aí, moendo. Mas né, depois vale a pena lembrar que a gente quer tocar um forrozinho que você vai ter que dançar. É verdade. Vai. Pode chamar até a esposa pra ela lembrar do... Ah, pode? É, pode. Lógico. Então, pra lembrar do passado, pra dormir no sofá de novo. Então tá combinado, então. Tá combinado. Então a moda é mais ou menos assim, bora lá, parceiro? Bora. Bora, vamos contar que ao vivo é assim. 1, 2, 3, vai! Segura, pai velho! Faz de mim, amor, tudo que você quiser, quero ser seu prazer.
prazer. Vou me entregar em seus braços, deixa-me envolver pela magia bonita que vem de você. Faz de mim amor, tudo que você quiser, quero ser seu prazer. Vou me entregar em seus braços, deixa-me envolver pela magia bonita que vem de você. Aquelas emoções bonitas na minha cabeça hoje me tira o sentido, só penso em você. E tá cheirando o trem. Lembra, amor, da noite que nos conhecemos. Foi tão linda amar até o amanhecer. Sua voz macia me dizia coisas que eu guardo até hoje no fundo do meu coração. Suas doces palavras vindas com emoção. Suas doces palavras vindas com emoção. Faz de mim amor, tudo que você quiser, quero ser seu prazer. Vou me entregar em seus braços, deixa-me envolver pela magia que me dá, que vem de você. Faz de mim. Você tá doido, Alan? Bom demais, hein? Ah, essa moda é chonada demais. Que é isso? O cara, quando fez, eu acho que tava muito apaixonado. Tava muito apaixonado. Parece que eu já tomei minha... Ele tava igual eu quando ele fez essa moda. Ah, tava bem? Tava. Tava igual o martelo que vai ser nato pra namoradeira. É verdade. Fala aqui, martelo. Sabe fazer ela agora, martelo? Vocês vão fazer a bijuteria pra mim? Não, você que vai fazer. Nós toca pra você faz ela. Eu fui fazer uma serenata com um amigo meu aí. Ele vai tocar pra você, Martelo. Aí ele foi fazer serenata pra ele. A namorada dele é advogada, né? Aí nós foi. Na hora foi na bijuteria, a mãe dela falou, não, minha filha tem ouro. Vou tacar água quente, não sei. Quase apanhei. Saiu correndo? Então vamos fazer ela. E essa próxima música vou mandar pro esquecido de uma irmã minha. Vai pra irmã minha Célia, né? E vai pra amiga minha Dayana e seu marido, né? Martela Ferestro. Com o Henrique Marca aqui, nosso amigo. Pô. Gabriel. Gabriel, né? Vou dormir feliz essa noite. E não, vai... não, vem cá, pera aí. Vai cantar com nós, hein? Vai, não sabe. Aprende um pedacinho. Eu quero mandar um abraço pra quem? A Marlene? Isso, a Marlene tá aqui comentando. Thales e Sanzio, boa parceria. Marlene, eu vou ver se eu aprendo essa receita aqui maravilhosa e vou marcar pra gente reunir. E quem sabe eu consigo. Tô chamando a Pavinha aqui, tem um tempão, não vem não. Não vem não. Não, pode deixar, nós vamos arrastar ela, Sanzio. Férias, aí vai sobrar tempo. Né? Marlene. Abraço pra toda a turma aí da Secretaria de Educação, minhas colegas, professoras aí da rede municipal. Isso. Da Rosa também. Fala, Rosana. O aniversário dela esse a dia. A Teresina, né? Saragô? 90 e quanto? 93. 93 anos. É isso aí. É isso aí. Henrique Michael mandando um abraço. Ah, é? De habilitação? Ah! Já foi. Mandar um abraço pra ela, pra Teresinha Saragô. 93 anos de idade, viu? Parabéns, felicidade. Que Deus continue abençoando a sua vida sempre. Né? Vamos de moda? Vamos de moda? Vamos de moda? Os meninos estão olhando ali no zap ali, que é muito recado. Gente, Vitinho, quantos comentários? Já bateu tá mil? Aí, rapaz, tá cheiroso demais, Martinho, viu? Vai cantar a bijuteria? Nós estamos com 815 comentários, então vai comentando, vai compartilhando, vai comentando. Eu quero pix, eu quero pix, eu quero pix pra gente bater 4.500 comentários. Thales, oi.
Tem um recadinho aqui pro Sanz, pro Edmundo. Ah. Ele falou que qualquer dia o Sanz vai vir aqui fazer um X Maravilha, igual o que ele fazia lá no Lanchão 109. Nossa Senhora! Aí chama aí, nós, hein? Aí chama nós, né, Henrique Maia? Vambora. Bom, né? Vai, chama, pai. Essa cerveja que eu vou te falar, que é uma caixa pra levar embora, viu? Ah, é? É bom demais, né? Fala dela, Sanzio. A cerveja Brido. Cerveja Brido. Brido, né? Essa é violenta. O Sanzio vai mesmo me dar um pedacinho da carne enquanto vocês cantam. É. Não tem como deixar um só cantando enquanto nós experimentar a carne também. Marquinhos, faz a bijuteria pra nós, a gente te ajuda. Faz uma mercedita, então. Pode ser mercedita? Mercedita, você sabe. Ah. Você vai cantar? Vai, Martelo. Vai, fazer. Vai, Martelo. Mercedita. Daqui a pouquinho. Não. Só acompanhar nós. Mercedita. Mercedita, então. Mercedita. Então. Você ajuda nós, então. Mercedita, aqui, ó. Mercedita. Agora o homem vai. Vai com Gabriel e Martelo, a lenda. Essa vai pra minha cunhada, Lena. Pra todo mundo tá presente aqui, Rádio TV é fácil, né? Recordo com saudade meus encantos, mercedita, perfumosa e bonita. Me lembro de uma vez, a conheci num campo muito longe, numa tarde. Hoje só ficou saudade, esse amor que se desfez. Nosso querer, com ilusões, com muita fé. Mas eu não sei por que essa flor deixou de nome solidão. Ela se foi com outro amor e assim me fez compreender o que querer, o que sofrer, porque lhe dei meu coração. É isso, amigo. Pode ter tudo na vida, perder o coração da mulher querida que eu nunca tive. E essa música vai pra alguém, esse alguém sabe quem? Essa música alguém oferece alguém, esse alguém sabe quem? Oh. E o tempo foi passando e as campinas desejando, e a saudade está ficando do meu coração. Mas apesar do tempo já passado, mercedita, nesta lembrança palpita, na minha triste canção, e assim nasceu o nosso querer. Oh, ilusões, com muita fé. Mas eu não sei porque essa flor deixou de dor e solidão. Ela se foi com outro amor e aqui me fez compreender o que é querer, o que é sofrer, porque lhe dei mi coração. Obrigado, Henrique Marques. Aí, essa é a lenda. Isso aí. Martelo, a lenda. Fala, Sam. Quem sabe faz ao vivo. Faz ao vivo. Né? Gente, acabei de passar aqui, Thales, ó. Acabei de passar o medalhão. Olha que tá suculenta a carne. Olha que bonito que fica. Quando eu fico na churrasqueira, eu já vou deslascando isso aí. Calma, calma. Como diz o Jackson, vamos por partes. Nossa, vamos, rapaz, eu sou apressado. Você vai ver que vai virar isso aqui. Agora vai descansar aqui um pouquinho, enquanto a gente vai fazer os temperos ali do arroz. Certo. Aqui é coisa de 15 minutinhos, 20 minutinhos, já tá pronto. Sim. Aí a gente pega, monta um arroz, pica, fatia aquilo ali, joga no arroz e você vai experimentar. Ah, é? Certo? Então tá, deixa eu primeiro. Mas vai dançar a boquinha na garrafa primeiro. Pô, vou dançar, né? Viu? Pode ficar tranquilo. Gente, eu quero mais uma vez aqui agradecer a vocês. Nós estamos ali com 1.100 pessoas ao vivo com nós, agradecer a audiência, viu? Então vai comentando, vai compartilhando e vai curtindo. 4.500 comentários, mas tem um Pix de R$100 da UPA em mobilidade urbana pra vocês, viu?
É, bichinho, não adianta falar no meu ouvido, não, quando eu vou escutar, não. Fala, mulher. Tem um recadinho aqui do Tibúrcio. Ah, lá do Tibúrcio. Ele está parabenizando a família Calas por proporcionar este importantíssimo meio de comunicação para toda a população de Passos. É isso aí. Obrigado, Tibúrcio. Merecido, obrigado. Merecido. Obrigado. É merecido, e tá, né? Pedindo o Edson e o Hudson aqui também. Nossa, opa! Não, os meninos não cantam Edson, não. Eles é o Edson e o Hudson, pelo amor de Deus, velho. Que é isso? Parece muito. É demais, não é, Sanzio? Muito, muito. Parece demais, sim, na conta. Eu ia mandar um abraço pra sua namorada, mas fiquei com medo de errar o nome, aí dá problema. Não, Maiara. Ah, Maiara. Manda um abraço pra Maiara, que tá aqui com nós ao vivo, né? Maiara, o Atos, meu irmão. Não, esse, o Atos, né, seu irmão? O Otávio Calas, que tá aqui. A Dani, o nosso amigo... Fala. Mirim. O Mirim da Loca Passos, que tá aqui também com nós aqui, viu? O Gabrielzinho, que tá aqui com nós também. O João Vitor, meu filho, que tá aqui. Tô esquecendo alguém, Rosana? Tem gente. Não, né? A Dani, eu falei, ué. E o Wesley também, né? Eu quero mandar um abraço pra todos vocês que estão aqui ao vivo com nós. Gente, um dia... Gente do céu, nome é uma coisa tão comum, não é? Teve um dia que eu chamei minha mulher de Rose. Nossa, rapaz! Isso acontece. 2 meses dormindo no sofá, ué. Comendo. Hoje, foi um pouco. Tá querendo hoje também, né? Hoje você tá querendo. Não, comendo regradamente. Eu falei assim, amor. Aí ela falou, oi, eu te amo. Beleza. Aí depois passou um pouquinho, falei, Rose, traz cerveja pra mim. Nossa, rapaz do céu. Mandou na testa o copo. Eu fiquei 2 meses sem beber cerveja, fiquei 2 meses comendo regradamente e o Gabrielzinho destruindo o estudo da TV Passos. E mais fiquei difícil. 3 meses dormindo no sofá, né, foi, mulher? O mais difícil foi comer regradamente. Ah, né? Foi difícil, porque eu perdi 6 quilos, pelo menos, né? Pelo menos pra isso serviu. Mas até hoje, quando eu vou chamar ela, eu paro e penso, peraí. Ah, é amor, é amor. É. Né, amor? Tem que pensar? Não, tô brincando. O que é isso? É, né? Uma semana, não, viu? Uma semana. Deu, menino, não vai dormir no sofá mais, não. Ô, Sam, você tá cheirando demais, vamos lá. Viu? Agora eu vou fazer o tempero do arroz. Vou fazer o tempero do arroz. A minha comida é melhor que vocês são primeiro. Deu, menino, sai pra lá com essa comida sua. Deu, menino, guarde. O que a gente vai fazer agora aqui, tá? A gente vai colocar a primeira cebola. Vamos pôr azeite, né? Se não pôr azeite, não vai, né? Ah, tem que pôr azeitinho primeiro. Põe um fio de azeite. Certo. Já tá bem quente. Certo. Generoso. A gente vai colocar a cebola aqui agora. Ah, mas aí vai cheirar demais, velho. Vai ver com o ar. Não passa aqui, não. Isso. Vamos colocar aqui agora. A gente dá uma mexida. Esperar dar uma dourada aqui. Aí depois da cebola, tá? Nós vamos colocar aqui o alho. Vou falando aqui. Aí depois o pessoal já vai pegando o jeito. Certo. Aí enquanto você vai... incrementando com o pessoal aí. Vai interagindo com o pessoal aí, porque hoje o trem tá corrido aqui. Pode chamar uma música? Chega o rei, pode. Chega o rei, hein? O Henrique Maia tá ali com o rei também, ninguém pode cantar agora. Eu não tava podendo falar. O Zé Carlos no meio do palco. Mas ele pode, ele é o dono do TV, ué. Pode, ué. É, o Vitinho tá falando aqui, ó. Não, não pode, ele pode, ele é o dono. Não. Ele pode ficar aqui, claro que pode, né? Pode reclamar. Não, não tem jeito, Zé. Você é o dono, não tem como falar nada com você não. Pode ficar à vontade aqui, viu, Zé? E vocês, o que quer levar mais pra praia? Por favor, gente, fica à vontade aí, viu? Pode levar nós a custo zero. Os meninos vão cantar. Nós vamos. Vai, né? A custo zero. A custo zero. Aí em troca alface eles vão... tem que ter. Tem que ter chá de alface. Eles vão cantar. O Martelo vai também, porque o Martelo agora faz parte da turma também, né, Martelo? Ah, o Martelo tá comendo. Vou pôr o microfone na boca dele, não. Ele tá só assim, ó. Graças a Deus. Ei, gente do céu, o pessoal tá simplesmente adorando o programa, todo mundo comentando, todo mundo elogiando as músicas, elogiando aqui o clima, que a gente tá aqui, né, com energia muito positiva aqui no programa Show do Tales, aqui na TV Passos, com a Saga na Cozinha. Energia de família, de amigo, é o que eu costumo falar aqui, que a Rosana quando me chamou pra fazer, é como se a gente estivesse na cozinha da casa da gente. É verdade. E que é coisa melhor, a gente tá aqui entre amigos. Isso é muito bom. Amigos. Moda boa. Moda boa. Cerveja gelada. Isso. E comida. E tem comida. Coisa melhor, não. E a Rosana tá falando com você lá, ó. Pode. Ah, pode deixar, Rosana. Ah, vamos de moda? Vamos lá. Bora. Agora. Mandar um abraço ao nosso parceiro Davis, lá do CPN também, que tá ligado lá. Podia a gente mandar um abraço pra ele. Abdala. Alô, Abdala. Alô, Abdala Júnior Bueno. Abdala, grande parceiro. Gente, Abdala, fino. Nosso parceiro. Tibúrcio também, né, Tibúrcio. Tibúrcio, a Virgínia. Presidente lá. Foi uma porta... O Fernando, entrada lá que pra nós. Sempre assiste o programa aqui também, Show do Tales. Mandar um abraço também pra minha esposa também, que tá assistindo aí. Minha nenezinha, Júlia.
Alô, Julinha. Um abraço pra minha esposa. E mandar um abraço também pro Marquinho, que até agora não me passou o pedido da Yakult, mas vai passar amanhã cedo, se Deus quiser. É isso aí. Né, Simone? Se Deus quiser, amanhã passa o pedido pra Parceiro, eu não quero nem mandar um abraço pra minha esposa, eu quero mandar um beijo enorme. Nossa, esse tá devendo muito. Esse quer dormir de noite. Nossa, esse tá devendo. Tá devendo muito. Eu tô devendo um grande abraço pra ela e um grande beijo. Consciência pesada, é bom demais. Só quero falar um negócio. O E tem que dar uma boa noite, pelo menos, né? É, tem que falar alguma coisa no microfone. Pelo menos um alô, ué. Pera aí. Deixa eu contar a história pra você, Conta a história do Gabriel. A gente foi fazer um programa aí, né, parceiro? Ah. Um programa não, mas você é louco. Ainda vai fazer um show. É um show. Que é isso, cara? A gente pegou e falou assim, Gabriel, fala um boa noite. E ele falou boa noite. Ah. Só que fez sucesso com boa noite. Fez muito sucesso. E com a mulher dele não fez sucesso, não, porque deu percussão. Agora você vai escutar o boa noite do E. Fala um boa. Ah, vamos lá. E! Não. Boa noite. Boa noite. Rapaz, William Bonner? Boa noite. Boa noite. Boa noite. gente do céu. Toca, né, vai, parceiro? Você que manda, parceiro. Não, hoje. Hudson. Tá bom, aí você escuta à vontade. Toca, né, vai dele. Alô, Tiburcio, Virgínia. Se errar aqui tá ao vivo, hein? Não sei por que aqui voltei. Meu coração ficou tão triste. Eu sabia que não ia te encontrar. Vendo as flores coloridas que enfeitavam nossos sonhos. Mil razões agora eu tenho pra chorar. O nosso amor aqui nasceu, mas com o tempo se perdeu, como a folha solta no ar. Não, eu não quero recordar. Eu vou fugir desse lugar que é tão triste sem você. Me pedir pra você voltar. Eu não consigo ter você assim distante. São mil razões para chorar a todo instante. Eu não consigo ter você assim distante. São mil razões para chorar a todo instante. Cedado! Um dia de nós. Thales. Top demais. Muito fala amanhã. Fala a verdade. Nós somos no show do Edson e Hudson. Se a gente fechar os olhos, que é isso? É o show do Edson. Ó, sinceramente, verdade. Aqui falando que é isso? Aqui. Impressionante. A voz de vocês, muito. A afinação, Edson e Hudson. Parece muito, muito. E assim, hoje com as redes sociais, né? Vocês publicam muitas coisas. Já chegou até eles? Ah! A voz de vocês? Acreditamos que sim, só que igual eu falo assim, hoje quem manda na dupla não é realmente a dupla. É sim os empresários, produtor. Aí é muito complicado. E que às vezes nem chega até eles, né? Nem chega. Nem chega, eu sei como funciona. Tem toda uma assessoria primeiro, assim. Isso. Mas são nossos vídeos, né, parceiro? Mas vocês estão de parabéns, uma cara. Hora chega lá. Perfeito a voz de vocês, viu? A afinação. Assim, a gente fica até emocionado, porque eu gosto mais de Edson e Hudson, né? Eu tive o prazer de estar assistindo eles ao vivo. Né? Eu escuto o Edson Hughes desde novinho. Desde novinho, né? Faz tempo. Faz tempo não, faz uns 24 anos. É, gente do céu. Ó, o Vitinho fica falando meu ponto aqui, a Rosane e o Sato pedindo licença aqui. Você tá espaçoso, é porque você tá comendo muito. É verdade. ele quer que eu saia de perto aqui, porque ele não quer que eu como, tem base? fala, Rosane.
Ah, postar comida ali do Sanzio? Ah, não posta lá então, mostra lá. Tá pronto? Ah, já tá quase pronto, Sanzio? Isso, é lá, o Sanzio já tá... Ah, fala, Sanzio. Agora a gente coloquei o leite, o creme de leite aqui. Pus aqui noz moscada também. Certo. E a hora que começa a levantar a fervura, Thales, aí você vai colocando o arroz devagarzinho aqui. Entendeu? Então, e agora nós vamos mexendo. Sanzio, a Tânia acabou de chegar aí. Tô te mandando um abraço, a mãe. Minha mãe tá lá em São Paulo. Agora mesmo vou mandar um abraço pra todo mundo aí, porque hoje tá meio corrido. Certo. Minha mãe vem todo dia aqui. Minha mãe é o Louro José nosso aqui, sabe? Bacana. Só que eu já tá em São Paulo. Eu já tá lá na casa do meu irmão. Vou até mandar um abraço pro pessoal agora mesmo. Aí tá, ó, aí já vai ficando cremoso, ó. Olha pra você ver. Tá top demais. Tá vendo? Aí já vai mudando a cara. Rapaz, olha que bonito. É muito bom. Tá muito gostoso. Vai ver isso aqui agora mesmo. Cheiroso. Luz também. Você vai ver agora mesmo. Posso chamar os meninos? Chega o rei, agora já tá no jeito aí. Pode ir? Pode chamar o pessoal aí. Henrique e Maicon, eu não sei se tem como. Ah. Mas é uma música que eu gosto demais. O João Vitor também já pediu ela. Telefone mudo. Do trio Parada Dura. Eu quero que ele... Vocês sabem. Dó, não é? Vai, Zé. Altura disso, hein? Quanto mais o tempo. Ah, pode deixar. Você também vai cantar ela, viu? Vai cantar sim, o Marcos. Pode ser. Você é mesmo que ele fez a altura. Pra cá? Vai lá, Zezé. Aí, João Vitor. Alô, João Vitor, segundo. Eu quero que risque meu nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais. Porque já estou cansado de ser o remédio pra curar o seu tédio quando seus amores não lhe satisfazem. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força quando você não se sentia feliz. Cara, já ouvi. Meu telefone, você vai riscar. Telefone bom. Você tá doido, viu? É essa música, eu fico emocionado quando eu escuto ela. Eu tô só preocupado com uma coisa, antes de terminar de falar. Se você puder chegar um pouquinho pra cá, eu tô preocupado se você começa as cantas. Não, eu já pensei nisso. Eu vou chamar vocês pra mim pra cantar duas seguidas, porque só tem quatro pedaços aqui e eu vou mandar. Viu? Eita, nós. Essa música Telefone Mudo, ela me deixa muito emocionado, porque, assim, meu pai gostava demais trio Parada Dura, e ele já faleceu, vai fazer 6 anos, e toda vez que eu escuto trio Parada Dura, eu fico emocionado, porque o homem gostava, viu? A minha canção de ninar lá em casa era trio Parada Dura. É, ele gostava demais e isso emociona a gente. O herdeiro herdou. E o João Vitor, graças a Deus, que tá tomando aí um gosto muito bacana pela música sertaneja. Já tá lá na aula de violão também, né? Com o Márcio Pessoa, que você também... Mandar um abraço pro Marção. Mandar um abraço pro professor Marção. Professor meu. É, o Márcio tá lá com o menino lá firme e forte, lá terça e sexta, ajudando o menino. O Neita também falou que tá lá aprendendo com ele também, né? É bom demais. Top de linha. Marção é top. Ô, Sanz, como é que tá o negócio? Tá cheirando muito. Vixe! Acabei de jogar. Deixar o restinho pra nós? Acabei de ralar o parmesão aqui, Thales. Ah. Joguei agora aqui, ó, o parmesão. Olha pra você ver, já mudou muito a cara. Olha o cheiro que tá já do queijo. Aí o que a gente vai fazer agora? A gente pega. Nós vamos jogar aqui o champignon. Nossa, esse ainda tá ficando bom. A gente vai jogar. Vem embora já, viu, Zé? Vou esperar não, viu? Vem embora já. Chapo. Ah, é? É só pra mim aquilo ali?
Ah, então tá bom, até já. Esse? Eles falam com o Taz. Então eu, olha lá, fiz duas cumbuca de arroz. Nossa senhora. Normalmente eu faço esses uma aqui. Esses dias eu fui no self-service, a mulher mandou embora. Não quis esperar eu acabar de comer, não. O que é isso? Começou a fechar as portas, levantar, não, levantar as cadeiras, tudo. Ei, gente. E agora a gente vai, vai finalizar com gorgonzola. Nossa, sabe? A minha mulher, o oi dela tá esticadinho, olha lá. O que, que é isso, minha carma? Você tá de regime. Eu tô babando aqui, aprendendo, que eu tenho que fazer esse prato lá em casa. Tá. Muito facinho, Luciano. O que é isso, Sanzio? Ana Júlia vai adorar, porque facinho ela adora. Demais da conta. É aí, jogou o gorgonzola. Mas é mais fácil que comer? Que se, não se é, não? Se for mais difícil, eu não consigo fazer, não. Ei, mas eu vou te falar, é prazeroso. Igual você tá em casa fazendo um negócio desse, tomando uma cervejinha. É bom, né, Sanz? Vou te falar. É gostoso, é gostoso. Tem coisa melhor, não? Ô, Sanz, quando você vai preparando, pode chamar os meninos? Chega o rei, agora pode? Já tá a finalizar. Você manda aí, pode chegar. Ué, o rei. Quer mandar um abraço pra alguém aí? Quem tá com nós aí? Fala comigo. A Ilma Garcia tá aqui. A Ilma? A Ilma. Ah, ô, Ilma, deixa eu te falar um negócio. Que dia que vai ser o frango que você vai fazer pra nós? É só você falar que eu compro o frango. Você só vai fazer e tomar um chá de arface. Almoçamos a domicílio. Tá, ah, vocês vão também? Almoçamos a domicílio, é. Ah, é? Então pode deixar então, viu? Pode deixar então que a gente vai combinar então, viu? Nós vamos combinar com a agenda do Maicon. Aí uma faz um frango que eu vou falar pra vocês, gente. É de fogão de lenha? É fogão de lenha. Ó, não é diferenciado, é diferenciado. Vou querer. É que tá nos bastidores? Não, ela tá em casa assistindo a Ilma. Ah, sim. Ela tá em casa. Falando isso, mano. Pergunta se a avó fazia. Professora, amiga da Raul. Pergunta se ela já pode deixar... Já começou a se preparar, tipo, segundo round. É mesmo, irmão. Já vai aquecendo aí, viu? Ah, o Zé falou que o fogão tá aqui. O fogão é a lenha. Rapaz, então, amanhã... ô, Ilma, você tá vendo aí, né? Mesmo? Eu também sou. Vai ter que vir fazer ao vivo. Gente do céu. Você trabalha amanhã, Wi? Não, aí tá vendo? Ei, gente do céu. Bota com as modas aí. Agora que eles voltarem, a gente serve o prato. Pode ser. Ah, serve o prato pra quem? Tem como tirar pelo menos dois ou um? Então vocês cantam uma música bem rapidinho que vai servir pra mim o prato, viu? Você tá doido. Porque senão, bicho, até relaxa. Ó, se a hora que eu estiver cantando, alguém estiver comendo, eu vou parar, é sério? Chapo! Ai, esse menino é bom demais, viu? O que você quer, parceiro? Ele vai dançar? Chama... Deixa eles dançar aqui, vai. Né, no meio aqui. Vai, chama dançar. Os dois pra dançar. Dois pra lá, dois pra cá. Christian Ralph? Vamos gravar, pode dançar? Ah, eu e o Santos da boquinha da garrafa? Vai ser o Christian Ralph. Não, vai ser o... Não, o Christian tarde. Ralph é bom, hein? Vamos o Christian Ralph, então? É bom, né? É bom. Christian Ralph não é possível. É bom. Você tá doido, meu filho? Pode descer mais uma que acabou. Eu ia dar até uma bicadinha, mas né, já começou. Não, pode... Para dar uma bicadinha lá. Brandon, rapaz. Essa cerveja é top, hein? Docinha, cara. Qual que é o nome? Qual que é o nome? Faz a propaganda dela enquanto, né, faz o fundo musical, vai. Brandon. É isso mesmo, né? Brandon. Cerveja Brandon. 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 Pode mandar mais lá pra casa. Não tem problema, não. Se tiver sobrando, hein? Vai mandar mesmo? Aí sim. Que isso, parceiro. Tá vendo? Pronto. Tem como não é vir terça que vem? Você sempre fez os meus sonhos. Sempre soube dos meus segredos, já faz muito tempo. Eu nem me lembro quanto tempo faz. O meu coração não sabe contar os dias, e a minha cabeça já está tão vazia. Mas a primeira vez, ainda me lembro bem. Talvez eu seja no seu passado mais uma página que foi do seu diário arrancada. Pessoal de casa, fica com a gente, vai. Sonhe, chore, sinto e resta alguma esperança. Alô, Tibus! Saudade, quero arrancar essa página da minha vida. Da minha vida. Da minha vida. Com você, Sanzio.
Ralph. Roda no peito, senão dei. Não é brincadeira, não. Não, é da Coca-Cola. Não, não. Pior que beber cerveja. Ah, é bom. Parabéns, parabéns. Ó, o Martelo daqui a pouco vai prestar uma homenagem pra minha sogra. Mas a herança é minha, viu, Martelo? Ele vai cantar uma música do Roberto Carlos pra ela, não vai, Martelo? Roberto Carlos. Aí é a hora que vocês quiserem, viu? Vai, viu? Martelo, senta aqui onde que eu tô. Vem cá, vem cá. Ao vivo é assim mesmo, vem cá. Senta aqui. Toca aqui, o violão. Eu gosto quando você toca. Eu quero prestigiar seu show. É, agora é pra Martelo. Oi. É, vou perguntar agora mesmo. O Vitinho tá perguntando. É. O Martelo agora vai prestar uma homenagem aqui pra minha sogra Terezinha, viu? Filma aí, João Vitor. Filma aí. É, Martelo, a lenda. Martelo, é uma homenagem pra minha sogra Terezinha. O baú. Ela que gosta demais do Roberto Carlos, viu? E tá lá curtindo nós. Você oferece sua sogra com muito amor e carinho, com né? Com muito amor e carinho pra minha sogra. Daquele jeito, Martelo. Aquele amor que você sabe. Mas com palavras não sei dizer. Mas como é grande meu amor por você. E não há nada pra comparar, para poder me explicar. Mas como é grande o meu amor por você. Nem mesmo o céu, nem as estrelas, nem mesmo o mar e o infinito não é maior que meu amor, nem mais bonito. E desespero a procurar alguma forma de lhe falar como é grande o meu amor por você. Nunca se esqueça nem um segundo, eu tenho amor maior do mundo. Mas como é grande o meu amor por você. Mas como é grande o meu amor por você. Por que me arrasta seus pés? Por que me dou tanto assim? E por que não peço em troca? Nada de volta pra mim. Por que que eu fico calado enquanto você me diz? Fala, você me machuca. Pois coisa que eu nunca vi. Por que que eu rolo na cama e você finge em dormir? Mas se você quer, eu quero. Eu não consigo fingir. Você mesmo essa mecha branco em meus cabelos. Você pra mim é uma ponta a mais do meu pesadelo. Mas acontece que eu não sei viver sem você.
Às vezes me desabafo e desespero porque você é mais que um problema, é uma loucura qualquer, mas sempre acabei seus braços na hora que você quer. É, Martel. A gente briga e tantas coisas que não quer dizer. Briga pensando que não vai sofrer, se não faz mal, se tudo terminar. Um belo dia a gente sente que ficou sozinho, tem a vontade de chorar baixinho. Eu desejo louco de voltar, você se lembra, foi isso mesmo que se deu comigo. Eu tive orgulho e tenho por castigo a vida inteira pra me arrepender. Eu soubesse naquele dia o que eu sei agora, eu não seria esse ser quem chora. Eu não teria perdido você. Se eu soubesse naquele dia o que eu sei agora, eu não seria esse quem chora. Eu não teria perdido você. Eu daria tudo que tivesse pra voltar aos tempos de criança. Eu não sei por que que a gente cresce, se não sai da mente esta lembrança. Aos domingos missa na matriz, na cidadezinha onde eu nasci. É. Ai meu Deus, eu era tão feliz. Do meu pequenino já fui. E me ensinou o beabá. Onde andará Mariazinha? Meu primeiro amor, onde andará? Quantas travessuras eu fazia, jogo de botões pela calçada. Eu era feliz e não sabia. Essa próxima música eu vou cantar agora, vai ser pros dois amigos de hoje, né? Nosso amigo Sandy e nosso amigo Charles.
garçom, aqui nesta mesa de bar, você já cansou de escutar centenas de casos de amor. Garçom, no bar, todo mundo é igual. Meu caso é mais um, é banal. Mas preste atenção, por favor. Saiba, meu grande amor hoje vai se casar. Mandou uma carta pra me avisar, deixando em pedaços o meu coração. E pra matar a tristeza, só mesa de bar. Quero tomar toda, vou me embriagar. Se eu pegar no sono, deite no chão. Solamente uma vez, amei na vida. Solamente uma vez e nada mais. Uma vez, nada mais, sobre o eixo, brilhou na esperança. Na esperança que a luz deu caminho e me soletar. Uma vez, nada mais, se entregue na alma com a luz e total renunciação. E por ver Doralício e proibido de amar. Nas campanas que é pé, já que canta em meu coração. Solamente uma vez. Obrigado. Ah, quer? Ai, para, Sanzo. Quer? Ô, gente. Eu vou cantar um pedacinho de amor, do amor pros dois dançar. Fácil, cai. Pra mim, o Sázio? Vocês dois dançar. Ei, o Sázio? Vai lá, Sanzo, vai lá. Ah, tem perigo. Não? Rapaz, se eu der um passo em falso aqui, eu caio aqui, vocês não me levando. Então, Martelo, eu e quem que vai dançar? No samba, ela me diz... Como é que é essa música? Vai. Vida. Ah, não, Martelo. Vida minha. Ah, então vem, Martelo, vem. Ah... Vem cá, só. Não, vem cá. Tudo que sonhei, cantaram tanto meu viver. Tudo, todo seu. Ah, te procurei. Tudo que sonhei, cantaram tanto meu viver. Ah, eu te amo. Ah, eu te amo, meu amor. Ah, eu te amo. O meu sangue ferve por você. Martelo a lenda! Ao vivo com nós! Ah, Martelo! 10% dessa coragem. Ah, queria? 10, é só 10. Beber brinda o que dá coragem. É, gente do céu. Ah, chá de alface, é isso aí. O Sanz, esse negócio cheirando demais, como é que faz com isso? Já tá pronto, agora a gente vai cortar aqui, gente. Ah. Você me desculpa que às vezes eu falo errado, e aí minha mulher falou assim que eu tenho que ter concordância verbal. Eu falei, não concordo nem com você, mulher. Vai mais com esse verbal que eu não sei nem quem que é, ué. É. Mas você entende, né, Sandro? Não, tá tudo tranquilo, tudo em casa. Então tá bom. O que, que a gente vai fazer? Olha pra você já. Nossa, meu Deus. E tá no ponto, ó. Olha pra você ver, tá? Ai, Sandro, faz com nós, tá?
Quando eu vejo isso aí, eu falo assim, ó, meu Deus, onde está agora a mulher que eu amo? Olha pra você ver. Ah. Olha o tamanho que eu bonito. Tá top, hein? Pode me engarir. Isso aqui vai ficar bom. Aí o que, que a gente vai fazer agora? A gente vai servir. Vou pegar esse prato aqui. Sei. Prato limpo. Olha aqui, gente, olha aqui. Nossa senhora. Agora a minha vamos ter que dobrar isso aqui, porque a turma aqui hoje tá... Tá bom demais, viu? Tá fraca aqui não. Que é isso? Tá, Zé? Tá. Credo, que delícia. Eu acho que isso não tá bom, não. Como diz essa... Eu, se eu fosse vocês, eu nem comia. O Natalino tivesse aqui, tinha comido até a panela. Sei o Natalino. Nossa senhora. Ah, experimenta aí. Ah, eu? Vamos lá, mostrar aqui primeiro aqui, ó. Não, mostra no... Olha que bonito. Olha, a carne ficou no ponto. Eu, particularmente, eu gosto dela bem berrando a carne, sabe? Mas, assim, tem que agradar todo mundo, né? Top. Olha pra você ver. Tá muito gostoso. Ai, e o cheiro que tá esse aqui, né? Top demais. Que esse, cara, é uma tortura. Tá ótimo, Rossana. Muito. Nossa. Eu quero fazer um negócio agora que eu sempre quis fazer. Diga. Posso? Fica à vontade. É, então, põe eu que vou experimentar? Esse é seu, hein? Esse aqui é seu. Você, por favor, por gentileza, segura pra mim, por favor. Olá. Gente, olha aqui, ó. Ó. Olha aqui, ó. Nossa, já tô picando até com o lado da faca errado. Pelo amor de Deus. É assim mesmo, hein? Ó, olha aqui, gente. Olha aqui, ó. Passar de badaleza. Tem que passar de badaleza agora. Ficou bom? Tem que falar a verdade aí. Ficou bom, cara. Aqui é ao vivo. Muito bom! Não pode mais. Igual o Almir. Pode mais na mesa. Ó, ficou bom. O Zé pegou... Pra quê, Zé? Só pra ver, só pra ver, ué. Então, no samba, ela me diz que mara, aí eu vou passar debaixo da mesa. No samba, nossa senhora, vem ali. Vai ver. Ficou bom, né? Ela diz que sim. Vai. Minha mulher falou pra mim falar de boca cheia. Não. Deixa eu segurar aqui, gente. Deixa eu segurar aqui que o trem vai. Maravilha. O homem ficou até vermelho. Isso aqui é fichinha, né? Isso aqui é fichinha, vê lá. Gente, carrega caminhão 30 toneladas todo dia. Você tá acostumado a ficar debaixo da cama. Ah, o universitário começou a doer, mesmo. E agora? Ainda bem que você levantou, fiquei com medo de você ficar lá embaixo. Tem que tomar diplomatória, chegar lá em casa. Mas vai, Bert, né, Santos? Santos, parabéns, viu? Ficou bom, né? Delicioso. Você viu? Prato simples, rapidinho de fazer. Muito bom. Muito tranquilo. E bom, gostoso. Gostoso demais. Fome, né? Os meninos estão até tristes vendo eu comer aqui. Não, mas agora tem um deles aí. Tem todo mundo aí. A menor vai pro segundo tempo agora. É isso aí. Pode ficar à vontade aí, Santos. Não, tranquilo. Gente, eu quero... Tá te chamando aqui. E o Vitinho falou do ponto. Vai, acabou. Mano. Não, tem, Zé, eu tenho que ter. Atende seu filho. Vem cá, João Vitor. Ah, então fala. Fala. Meu pai, enquanto ele não come a comida, ele não para quieto. Aí quando ele não consegue comer, ele fica falando assim, ó. Nossa senhora, é arroz isso aí? É. Nossa, eu adoro arroz, sabia? É muito bom. O arroz é tão bom, querido. Nossa, nós vamos tomar fome. Uma delícia, João Vitor. Mas não é vontade de comer, é vontade de comer esse arroz aí. É uma delícia, viu? Muito nossa, bom. Gente, isso é bom demais. Bom mesmo, gente. Uma delícia. A carne tá no ponto. No ponto, olha. Viu? Do jeitinho que a gente gosta. Ah, vou te falar. Eu falo que eu sou suspeito, eu sou carnívoro. Rapaz, meu parceiro tá lambendo até o zóio já. Ô, Vitinho, como é que tá o tempo aí pra nós? Fala comigo, vamos fazer um sorteio. Porque... Um sorteio. Deve tá bom, ah, vou pegar o drink aqui. Ah, então aqui, tá ué. Combinado, então. Eles vão cantar 3 modas na sequência agora, depois já tem um sorteio. Tem que servir o drink que tá pronto então ali. Vai, então vamos lá. O drink pode ser eu. A Rossana entra no meio do meu programa aqui, ó. Deixa eu falar um negócio pra vocês. Vamos cantar 3 modas na sequência, que o Vitinho já me passou no ponto. A Rossana falou que não. 3 modas na sequência e depois a gente... A Rossana falou que não. É assim, Vitinho? Fala comigo, Vitinho.
O Vitinho falou que é assim que vai acontecer e pronto, acabou. Três modas na sequência, por gentileza. É três ou uma só? Três em seguida? Chonada mesmo? Ficou aí pra você ver agora. Muito prazer em rever. Você está bonita, muito elegante, mas jovem, tão cheia de vida. Eu ainda falo de flores e declamo seu nome. Martelo a lenda. Mesmo os meus dedos me traem, fiz com seu telefone. É minha cara, mudei minha cara, mas por dentro eu não mudo. O sentimento não para, doença não chora. Alô, tá lá. Se o amor ainda é tudo, tudo daquele momento, até hoje esperei você. Daquele maldito momento, até hoje só você. Eu sei que o culpado de não ter você sou eu. E esse medo terrível de amar outra vez é aqui comigo no sofá e vamos conversar. É hora de abrir o jogo. Nosso amor está indo água abaixo. Se deixar virar relaxo, temporal apaga o fogo. Porque você não olha nos meus olhos, eu beijo não tem o mesmo sabor. O teu carinho não me faz dormir, nem sua quando a gente faz amor. Você só vai tomar banho sozinha. Vai aonde, Brasil? Na hora do jantar, me diz que já comeu. Vai atrás, não. Não vê novelas e nem liga o som. Diz que não tem nada bom, e satisfaço é o som. Ao vivo e a cores. E você se esqueceu. E dentro dessa casa eu existo. Que em 2002 casou comigo. Por isso exijo uma explicação. Se sou eu que te incomoda, pra te fazer feliz fiz o que pude. Mas uma incomodada é que se mude. Você quem vai tomar a decisão. Decida se vai embora ou fica comigo. Se vai me respeitar como marido. Pois desse jeito não estou aguentando. Decida, ou pare de uma vez com esse delírio. Talvez você precise usar colírio pra enxergar o quanto ainda te amo. Ah!
Judi, hein? Mais uma? Mais uma, parceiro. Aquela que você gosta, parceiro? Mas um Ed Suits aí, de novo, né? Ed Suits? Um fazão maior, vai. Foi na manhã em que eu te encontrei, quando a brisa tocava sua doce pele, meus olhos tristes que eu adorei ver, noite que eu te amei. Quando em silêncio por fim te beijei, senti lá dentro nascer esse amor azul. Olho pro céu e você posso ver a estrela que eu sempre sonhei. E esse amor é azul como o mar azul, como no coração uma doce ilusão. Azul como uma lágrima quando há perdão, tão puro e tão azul que entra no coração. E esse amor é azul como o mar azul, como o azul do céu que ilumina a paixão. Azul como a estrela do meu coração, uma estrela azul que me enche de amor. Um milagre que tanto esperei, era a garota que eu sempre sonhei azul. Sua inocência que eu quero entender, seu príncipe azul eu serei. Sumiu loucuras de amor com você, raios de lua será para mim azul. E como a chuva pintada de azul, sempre será só você. E esse amor é azul como o mar azul, como no coração uma doce ilusão. Azul como uma lágrima quando há perdão, tão puro e tão azul que entra no coração. E esse amor é azul como o mar azul, como o azul do céu que ilumina a paixão. Azul como a estrela do meu coração, uma estrela azul que me enche de amor. Tá doido? Tá lá. Chama. Meu Deus do céu. Só desculpa as nossas falhas aí. Que é ficou isso, muito meio, tá meio alegre, né, parceiro? Tá nada. É não? Maravilhoso. Mas alegre é muito pior, é verdade. E agora sorteio, Vitinho? Pronto, já? Vamos lá, o Santos o primeiro, né? Você pode participar? Pera aí, né? Nem comentou. Ah, nossa, já tá participando. É o Santos. Vamos lá, Santos. Gente, eu quero agradecer. Quero agradecer aqui o Eduardo. O Eduardo Lemos, que esse queijo aqui, ó, é lá da Fazenda Três Corações. É um queijo, viu, Eduardo? É um queijo pro programa aqui. O negócio aqui é bravo. O povo aqui come e gostou. Então, eu quero mandar um abraço pro Eduardo, que tá patrocinando a gente no queijo aí. Manda o queijo pra gente, lá da Fazenda Três Corações. Quem quiser o queijo dele é diferenciado, né, não, tá? É bom. É bom demais, viu? Então é bravo. O telefone dele é 35 pra fazer a encomenda. 99125-8176. Só ligar para Eduardo e para a Zanza lá, para Rosângela, tá? Que eles trazem o queijo para vocês aí. Lá na Fazenda Três Corações. Muito bom o queijo, viu, Eduardo? Violento. Bom demais. Bom demais. Tá pronto já o sorteio? Já saiu o sorteio? Ainda não? De 1 a 268, valendo o primeiro brinde, seu Sanzio. Ah, vai ser ali, ó. Por ali, isso. Ó. Ah, verdade. Qual o primeiro brinde? Então, o primeiro sorteio vai ser um café Alpinópolis. Um pacote. Ah, fala. Tá? Rapaz, mas a melhor coisa do mundo. E eu já tô de olho na panela ali. A hora que acabar, vocês me seguram. É valendo o primeiro brinde? Então, o primeiro prêmio é um café, um pacote do café Alpinópolis. Isso. Quem que é? Quem que ganhou, gente? Número 200, mulher! Tem que anotar aí. Ah, então. Número 200. Então, tá aqui na tela. Nilson Ramos. Nilson Ramos ganhou. Nilson Ramos. É isso aí. Então. Nilson Ramos ganhou o primeiro brinde. Segundo brinde da noite, Sanzio. O segundo brinde vai ser o Pix de R$50 que a FA Terraplanagem tá dando pro pessoal lá de Alpinópolis, do meu amigo Felipe. FA Terraplanagem tá dando R$50 de Pix. Um Pix de R$50. R$50. Vamos lá, um Pix de R$50. Vamos lá. 196. Tá aqui na tela também. Adriana Coutinho. Adriana Coutinho, que é da cidade do Paraná. Paraná. Ela já ganhou brinde lá no meu programa, aqui no meu programa também. Já fez contato comigo da cidade do Paraná.
É, a turma então pode entrar Brasil. Em contato com você aí, Thales. Isso. Aí passa pra você e a gente passa pra empresa e lá. Faz o Pix pra ela. Isso aí, então. Próximo brinde. O terceiro brinde, gente, é um prato que nós fizemos aqui hoje. Então, é o terceiro brinde. É o prato que nós fizemos aqui pra pessoa vir cá na TV Passo pra retirar. Certo. Quem quer, então? Que número que é? 268. É o 230. 230. 230, não é possível. Ah. Tá tudo aqui na tela, que é o final. A Ilma Garcia. Ilma, Ilma Garcia ganhou! Ei, Ilma! Ela vai... Ah, é a mãe da Camila, é a mãe da Camila, é. É verdade. A Camila que trabalha lá no Bradesco com o Otávio. É isso aí, ô Ilma. Pode vir. Ela ganhou o brinde aqui. Ganhou o prato, prato. Vai vir cá pegar. Vem pode vir, aí, Ilma. Vem buscar, tirar foto. É isso aí. Vem vir cá pegar, então. Próximo. Então, parabéns, viu, Ilma? Isso. E o quarto brinde é uma porção lá do Pesqueiro Paraíso da Eva, uma porção de da Eva, uma porção de tilápia, lá do Pesqueiro Paraíso da Eva. Vamos lá, qual que é o que número quarto? Que é? 178. 178. Rô Santos. Ah, pensei que era Rô Santos. Rô Santos. Rô Santos. Rô Santos. Ganhou. É isso aí. Rô Santos. Rô Santos. Então, Rô Santos, entra em contato aqui com a gente, aqui ou nas minhas redes sociais, ou com a TV Passos aqui, ou com o Thales. Só entrar aqui que a gente passa o nome pra vocês lá do Pesqueiro. Certo? Certíssimo. Então, meu já tá por conta aqui, agora eu vou pegar só o drink. Agora aqui, tá? É os meus? Agora é os seus. Agora é os meus? Ah, é? Vamos servir. Então tá. No caso, o drink é nós que temos que começar experimentando, porque a carne foi assim. Agora, agora nossa, foi. Nossa, olha aqui, agora eu tô experimentando foi. Agora. Sacanagem. Tem que saber nossa. Dividir. Se você não importar isso aí, pode ser eu. Bom. É, né? Rapaz, isso aqui é bom, viu, Tarso? Você gosta, Luciano? É três taças, ó. Henrique e Maicon. Tá certinho as taças aí. Ô, Marquinhos, se possível amanhã, viu, Marquinho? O Marquinho tá ali conversando. E se possível amanhã... Cedo, viu? Ele já sabe o que que é. Já sabe. Ele já sabe o que que é. Pode fazer ao vivo? Pode. Vai aí, ó. Melhor ainda aí. Não, então dobro... vem cá, ué. Então vem cá, ué. Dobro vem o pedido. Vem cá passar o pedido ao vivo pra mim. Esse de você, eu quero 10%. Nossa, Zé, nem eu tô ganhando isso. Dobro Zé. Pedido. Né? O Marcos tá pagando, já chegou lá do... O Marcos ficou 15 dias pescando, não trouxe nem um peixe. É, Marcão? Pescaria boa, hein, Marcão? Comeu tudo lá. Divertiu, viu? Acerei eu vi. Viu? Tá vendo, Rossana? Você tá vendo como é que é? Não, mas pescaria boa, hein? Quando o cara vai pescar e não traz peixe, é porque comer piranha em casa é ruim, aí é a gente ruim. Solta. É verdade. É verdade, entendeu? É isso mesmo. Exatamente é isso. É brincadeira, gente. Não, nós sabemos que é brincadeira. Depois você fala que eu tô devendo, aí ele fica devendo por causa disso aí, depois né? Não vai dormir em casa, né? Não vai dormir não dorme, na cama. Não dorme. É. Rapaz, olha aí, doutor. Ele fica bom. Agora passa pra turma ali. Nossa Senhora. Muito gostoso. É bom, mãe? Ô, minha mãe amou, gente. Que isso? Que é ninguém. Pessoal, nós estamos bom. Aqui com 1.100 pessoas ao vivo com a gente aqui. É bom demais. Esse aqui não existe. Vamos agora, não. Betinho. Vamos lá. Agora, primeiro brinde. Passos Cê Magazine, nada. R$40. Perfeito. Mulher, então vamos fechar depois. Você... Passos Magazine, R$40 valendo. R$40, 27. Opa, peraí. Número 27, número 27. 27. Thales. Natan Natalino. É o Natalino. É o Natalino? Natalino? É. Natan Natalino. É, porque quem comanda a página da dupla é o Natalino. Então ele ganhou R$40 da Passos Magazine. Ele pode ir lá com a Isadora retirar o brinde, viu? E pode ligar pro Claudinho no 99109-3939. Próximo brinde. Uai, ele não quis vir, ele tava com preguiça. Agora, R$30 e consumação do pão de queijo do boiadeiro. R$30 de consumação do pão de queijo do boiadeiro. Vamos lá, Vitinho. Número 219 já tá na tela pra vocês. Peraí, que vamos é lá no finalzinho. Opa, opa. Kelly Cristina. Kelly Cristina ganhou R$30 do pão de queijo do boiadeiro. Próximo brinde da noite, mulher. Kelly. Fala comigo. Eu acho que é a Kelly. Peraí, deixa eu voltar lá. R$40 da Casa de Carnes Cangerão. R$40 da Casa de Carnes Cangerão nos número 211. 211 é lá no final também, gente. Peraí, só um vamos minutinho. Lá, mulher. Ai, meu Deus do céu. Peraí. Alzira Pereira. Alzira
Pereira ganhou, Alzira Pereira ganhou. Pega aqui pra mim, fazendo um favor. Aqui, o brinde lá da São Mariana também, que tem sorteio da São Mariana. Próximo brinde, mulher. R$50 da Pão e Arte. R$50 da Pão e Arte do meu amigo Flavão. Vamos lá, número 222. Três, é três patins na lagoa. É, gente do céu. Tem essa cesta aqui também da São Mariana pra sortear pra você. Diogo Moraes. É o Diogo Moraes? Diogo Moraes. Diogo Moraes ganhou R$50 da Pão e Arte. Pode passar lá e retirar seu brinde. Próximo brinde. E agora é a cesta da São Mariana. É a cesta da São Mariana? É. Essa cesta... Deixa pro final? Ah, então tá bom. Ô, Vitinho... A cesta tá aqui, ó. E os comentários pro Pix? Nós não batemos a meta dos comentários, então o Pix vai ficar pra semana que vem da IUP Mobilidade Urbana pra vocês, viu, gente? Então bora comentar, que às vezes não dá tempo. Quantos comentários que nós estamos? 1.300 comentários? Dá tempo ainda? Vitinho, e agora? Fala comigo aqui. Tem essa cesta pra sorteio. Ah. Uma moda e já volta com o sorteio da cesta da Samariana. Ah, gente do céu, os meninos estão ali firme no drink ali, mas vai cantar a moda pra nós. Você tá doido? Aquele forrozinho, né? Que manda. O Vitinho agora tá perguntando se vocês gostam mais de cantar ou de beber. É, eu gosto mais de beber. Ah, eu sei. Eu não sei, porque quando tô cantando, tô bebendo, quando tô bebendo, tô cantando. Fica difícil, né? É difícil. Complicado. Pergunta pro Vitinho, o que tem a ver com a vida de vocês, né, viu? É, isso aí. O que você tem a ver com a vida deles? Vamos de moda. Chama, meu filho. Não tem como, né, filmar o Vitinho só pelo menos no finalzinho, não? Assim, só pra plateia ver? É cê com tá você no bar. Faz aquele solinho, vai. Mexe a calça, se tropeque, deixa o biquinho de fora. Entra na casa que bola, rebolando sem parar. É gera, gera, geração, Coca-Cola, molha a calça. Sou da hora de tanto se esfregar. E saia de corpo baixo, de barriguinha de fora. Entra na roda que bola, rebolando sem parar. É gera, gera, geração, no 60 com a cia, rebenda de tanto se esfregar. Então requebra, esfrega, requebra, esfrega no compadre. Ele levanta e acende o fogo da comadre. Então requebra, esfrega no compadre. Ele levanta e acende o fogo da comadre. E vai de frente requebrando, esfregando, rebolando até o chão. Vai de bundinha que mexendo a cinturinha sem deixar cair no chão. E vai de frente requebrando, esfregando, rebolando até o chão. Vai de bundinha que mexe na cinturinha sem deixar cair no chão. Cê tá doido? Eita nós! Bora de sorteio, Vitinho, produto São Mariana, que é essa cesta maravilhosa pra vocês. Alô, vamos lá, Vitinho. Vamos lá, número na tela, Vitinho, pra nós, número na tela, número 126, 126. Henrique Maico, ah, é, não. Caio Santos. Caio Santos ganhou essa cesta maravilhosa da São Mariana. Desde já, eu quero aqui agradecer a minha participação, agradecer a dupla Henrique e Maicon, agradecer também aqui o Gabriel, o Martelo, a lenda, agradecer o Sanzio aqui pela nossa parceria de sempre, viu? Obrigado, Sanzio. Eu fico por aqui, o Sanzio vai fazer a parte dele, os meninos vão encerrar com uma moda, viu? Bom demais aqui junto com vocês, esse sucesso total que eu procuro Thales na TV Passos. Obrigado, Sanzio. Obrigado, viu, gente? Muito obrigado por mais um programa de sucesso, com a sua presença aqui. Obrigado. Uma audiência fenomenal, como sempre, né? Obrigado. Onde o Thales vai, arrasta multidões aí. Muito obrigado por ter compartilhado a noite com a gente aí. Obrigado, Luciana, por estar junto com a gente aqui. Essa abertura, agradecer minha mulher também, obrigado. Hoje, né? Imagina, muito obrigada. A casa da TV Passos é a nossa. Tá, né? Isso é isso. A casa mesmo é nossa aqui. Obrigado mesmo. Obrigado. E os meninos vão encerrar cantando uma moda e depois o Martelo também vai cantar uma para encerrar. E isso, agradecer também. Pessoal, Martelo, aqui, já, né? Vem pra cá, Martelo, que eu tô com fome.
Eu quero agradecer a presença de todos vocês que estão aqui ao vivo com a gente, viu? É um prazer sempre, muito grande estar recebendo vocês aqui, tá joia? O Marquinho que não me passa o pedido, mas amanhã passa. É lá, Martelo, que eu tô com fome, depressa. Martelo vai cantar com os meninos. Ah, vai, pode deixar, pode deixar. Ai, ai, ai. Deixa eu passar aqui o microfone pro Martelo também. Senta, Martelo, a lenda. Dá uma sentadinha lá, Martelo. Ai, gente do céu. A minha mulher tá ao vivo e tá falando no telefone com a mãe dela. Ai, gente do céu. E essa próxima coisa oferece nosso amigo, pra nossa amiga Bibi. Ô, Martelo, vamos fazer o seguinte, então. Mercedita. É, vem. Não, vem. Não, não, vem cá, vem cá, aqui, ó. Não, não. Pode deixar. Vou saber qual é. Qual que é? Deixa eu ver. Sabe, pode cantar que o Martelo quiser acompanha, Martelo. Vem cá, vem cá, vem cá. Melhor você tocar, você tá acostumado. Vai lá, Martelo. Vai lá, Martelo. Ô, oh, Martelo, a lenda. Vai de cá, vai de cá. Ó, oh, o Martelo já tá lá posicionando. Ande preso, Martelo. Tô com fome, Martelo. Pelo amor. Martelo, a lenda. O que é isso, Martelo? O programa é seu, menino. É? Gente do céu. Martelo, que é patrimônio histórico da nossa cidade. A lenda é isso aí, ué. As modas que sabe nem sei que existe. O casal 20, né? Nós temos que dar um jeito de casar um pessoal aí. E oferecer também pros amigos aqui que as mulheres estão tá em casa, né? Os três cantores, né? Opa! E o pneu do carro deles furou, vai chegar 3 horas da manhã hoje em casa. É por aí, é por aí. Tô com saudade de tu, meu desejo. Aham, até! Tô com saudade do beijo do mel. Seu olhar carinhoso, seu abraço gostoso, de passear no seu céu. É tão difícil ficar sem você. Seu amor é gostoso demais. Seu cheiro me dá prazer quando estou com você. Estou no braço da paz. Pensamento viaja e vai buscar. Meu bem querer não pode ser. Feliz assim, tem dó de mim. O que eu posso fazer? Tô com saudade de tu, meu desejo. Tô com saudade do beijo do mel. Seu olhar carinhoso, seu abraço gostoso, de passear no seu céu. É tão difícil ficar sem você. É. Seu amor é gostoso demais. Seu cheiro me dá prazer. Quando estou com você, estou no braço da paz. Morena, Marina Morena, você se pintou. Marina, você passa tudo, mas só seu favor. Não pinta esse rosto que eu gosto. Que eu gosto que é só meu. Marina, você já é bonita com que Deus me deu. Minha, por esse me zanguei, já não posso falar. Enquanto eu me zango, Marina,
não se perdoar. Eu já desculpei tantas coisas, você não arranjava outro igual. Desculpe, Marina Morena, mas estou de mal. Martelo, a de mal lenda. Com você, de mal com você. Obrigado, Martelo, obrigado. E agora, Henrique e Maicon aí, pra encerrar o programa Show do Tali, Saga na Cozinha, tudo junto hoje. E a Adriana Coutinho já entrou em contato comigo aqui, viu? Ela já passou a chave Pix, ela é da cidade de Paissandu, no Paraná, que ganhou o Pix aí de R$50, viu, Sanzio? Já te mandei a chave Pix, amanhã mesmo já tá resolvido isso aí, viu, Adriana? Obrigado pela participação de sempre. E mais uma vez aqui, agradecer a presença de todos vocês, viu, que compartilha, que comenta, agradecer a TV Passo, agradecer ao programa Saga na Cozinha, que abriu espaço aqui pra gente estar junto aqui hoje, fazendo esse programa maravilhoso. Obrigado, Sanzio, mais uma vez. Eu que agradeço. Gente, muito obrigado. Isso. Hoje a gente, né, tá? A gente tá fazendo um programa junto hoje, porque a TV Passos tem a semana de jogos aqui. Então eles vão apresentar os jogos, vão transmitir os jogos. Isso. Em Bom Jesus, amanhã, final. Quinta-feira. Alfenas, quinta e sexta, final da Alterosa de futebol. Então é por isso que a gente tá fazendo esse programa. É isso aí, a gente tá adiantando. Em respeito aos nossos patrocinadores, as pessoas que assistem a gente, né? Então, a outra falando, vamos unir o útil ao agradável. É isso aí. Então, pra gente fazer. Então, é por isso aí. Tá, gente? Semana que vem, normal. Vamos também. Vamos fazer também. Bora que bora. É isso aí. Eu gostei muito. Espero eu também gostei gostado. Demais, muito viu? Bom. A sua alegria é contagiante. Obrigado, a sua tá? também. Então, muito obrigado. Obrigado mesmo. Obrigado, Sanzio. E eu agradecer a minha mulher também, que sempre me acompanha. Ela vem comigo porque ela tem medo de eu chegar tarde em casa depois do programa. Então ela vem pra ajudar eu aqui. Obrigado, mulher. Por nada, mas o dia que eu não venho, você fica tarde. Claro que fico. Eu vou embora cedinho pra casa. Agradecer aqui ao Henrique e Maicon, ao Gabriel a também, gente, que estiveram aqui junto com a gente, viu? Agradecer ao Martelo, a lenda. E agora, pra encerrar o nosso show do Thales com a Saga da Cozinha, é claro, com vocês cantando pra nós. A gente agradece aí, primeiramente, a Deus, né? Por a gente estar... sempre mantendo a nossa dupla. Ao Gabriel também, nosso parceiro, assim, a gente fica brincando, mas assim, é um parceiro de imenso valor para a dupla, que agrega muito a gente. Com a gente certeza. Tem, igual fala assim, a gente atrai pessoas assim que é do nosso ritmo, entendeu? Graças então, a Deus. Graças a Deus, assim, a gente tá aqui, é a mesma energia. E a gente agradece também a TV Passo pelo convite de Henrique e Maicon. E se Deus quiser, vamos estar aqui mais e mais vezes, né, parceiro? Várias e várias vezes. Se Deus sempre quiser. Quando puder. Até quando vocês forem tomar uma sem gravar. Pode chamar? Chama a gente. Então passo contato com vocês mais uma vez. O telefone de contato é facinho, rapaz. É. Facinho. 359-9865-2867. No Instagram, Henrique e Maicon Oficial. Tudo junto. Henrique e Maicon Oficial. Tudo junto. 359-9865-2867. Chama, pai. É isso aí. Agradecer também aos nossos fãs aí, a galera que acompanha nosso trabalho. A Uê também, que veio com a gente, está sempre junto nas estradas, hein, né, meu parceiro? Tamo junto. Quem quiser acompanhar a gente, só seguir nossas redes sociais, Henrique Mike Oficial. Tem o canal do YouTube também, né, parceiro? É isso aí. Esse ano vamos entrar com bastante trabalho pra galera aí. E logo, logo tem o nosso trabalho que vai ser lançado, se Deus quiser, né, parceiro? Ano Amém. Que vem. Vamos trabalhar pra isso. Agradecer o convite de vocês. E vale a pena lembrar, parceiro, que esse final de semana, Henrique e Maicon, tem evento particular na sexta-feira, lá em Escarpas dos Lagos, né, parceiro? Lá nos Quênios. E sábado, no CPN, e lá em São José da Barra, na inauguração da Praça Principal. Estão todos convidados. Alô, prefeito Serginho, aquele grande abraço. Tamo junto sempre. Chamo. Ah, mandar um abraço também pra nossa querida Angelina Chaves. Ah, Angelina, tá grande parceira. Foi ela, parceiro, que fundou o E. Que fundou o E. Ah, é? É isso aí, ela que fundou que o E. Que bacana. Foi ela que falou assim, ó, mas esse aqui é o E. É isso aí, bora de moda, parceiro. Um beijo. Bora de vamos, parceiro. Vamos um Bruno Marrone bem antigão, vamos? Bora, filho, tô por conta hoje. Vambora, assim, ó. Rapaz, olha que chonada essa. Um beijo pra vocês, gente, um forte abraço. Até a próxima, se Deus quiser, valeu. Essa é pra namorar, hein, hoje. Como diz meu parceiro, descansar.
Pera aí, para a música pra ganhar prêmio, ó. Chegou, hein? Chegou, aí sim. Hein? Obrigado, viu? Aí sim. Ah. TV Passo, Henrique Maia, TV parceria Passo. Fechada. Chama, pai. Ó, parceiro, você tem que abrir. Você tem que abrir. Aí, presente. Tem que abrir, é o presente tem que abrir. É isso aí, galera. Quem não segue TV Passos nas redes sociais, no YouTube, dá uma conferidinha lá. TV.Passos e o Instagram é TV Passos. Chama. Aí sim, ó. Aparecer. A cada 100 seguidores, um pix de 1,50. Eu acho que serve, hein, seu... seu... Não, essa aí serve até pra mim, hein. Mais um presente pra vocês aí. Aí sim. Energia Solar, meu amigo Eduardo. Aí mandando sim. Um presente pra vocês aí. Dois, entregar um aqui, o outro tá no meu carro ali. Agora mesmo eu pego vocês lá. Top. Espero que vocês gostem aí. Parceiro, presente tem que abrir, né? Tem que abrir, ué. Tem que abrir. Eduardo mandando TV Passos. Alô, Eduardinho, tamo junto, brigadão. 60 milhões, como é que foi aí? 60 milhões em... 60 milhões de pessoas nos últimos 28 dias, né, Rossana? Que assistiram a programação, né, Vitinho, da TV Passos? Foi 60 milhões, como é que foi aqui? 60 milhões em 29... Gente, 60 demais. Milhões em 29 dias e 24 alcançadas. Horas. É, top, hein, parceiro? Pessoas alcançadas com a TV Passos, parceiro. É isso aí. Será que dá pra nós fazer a última música com a camiseta? Pera aí. Rapaz, eu vou ter, ao vivo é ao vivo. Ao vivo é assim. É... Você não vai tirar a roupa aí não, né? Olha pra você ver, essa aí cabe até em mim, essa camiseta, viu? Olha que beleza. Aí sim, meu parceiro. Henrique Maicon ao vivo com nós e Gabriel. É isso aí. Ah, meu parceiro. Ficou bem melhor. Aí sim. Ô, né, tava precisando uns cabos. Aí, ó, pronto. Aí sim, agora... Agora eu dei valor. É isso aí, galera. O Atoms Energia Solar, se você tá precisando daquela energia solar na sua casa, aquele preço bom, bonito e barato. Instrumentos musicais. Cabo para instrumento. Rapaz. Parcelado em pequenas parcelas que cabem no seu bolso. É isso aí. Só fazer a cotação lá. Parceiro, vamos fazer a cedera que não tá estendendo a mulher, tá muito empolgado. Não, você quer vestir a camiseta também. Enquanto os meninos vão ali preparando, eu vou falando aqui, acho que o microfone, acho que a câmera já não está mais em mim, mas a gente vai falando aqui esse mesmo. Quero mais uma vez aqui agradecer a TV Passos, que semana passada bateu aí 100 mil seguidores, né? Isso é sinônimo, isso é só no Facebook, isso é sinônimo de trabalho, de competência, de honestidade, né? E de muita luta. Costuma, então, entrou. Mais uma vez agradecer a todos vocês que seguem a página da TV Passos. Kobe! Vamos de moda pra encerrar aqui. Chapo! Ai! Kobe aí! Como é que é o tchão? Chapo! É isso aí, galera. Henrique Mike vai ficando por aqui. Um abraço a todos. TV Passos. Henrique Mike, tamo juntos sempre. Como assim? Enquanto a cidade dorme, eu aqui me lembro. Quanto tempo, quanto tempo. A gente já não fica junto, mas em um momento. Quanto tempo, quanto tempo. Eu sei que foi só uma transa, mas sua lembrança me deixou assim, querendo ter você de novo agarrado em mim. Desculpe se eu senti saudade, se me deu vontade, eu não sei fingir. Faz tempo, mas eu nunca te esqueci. Aquele pagodinho gostoso? Vem, quero amar seu corpo inteiro, namorar, sentir seu cheiro, sem ter pressa de acabar. Oh, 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 oh. Vem, que eu estou aqui sozinho, precisando de carinho, com vontade de te amar. Um beijo, gente. Valeu. Valeu, galera.
Representante Yakult tem a verdadeira massa de pastel, que é a massa napolitana. Você encontra no rolo ou no disco. Massa sequinha e uma delícia. À venda em todos os supermercados e mercearias. Massa de pastel é napolitana. Exija a verdadeira massa de pastel. De molas Beabá. Equipe treinada. Serviços com rapidez e qualidade. Troca de molas, embuchamento, arqueamento e solda. Posto de molas Beabá. Há mais de 35 anos atendendo Passos e região. Rodovia MG 050-466, sentido Itaú. Fone 3521-4666. Find your way back home. Seu aplicativo de mobilidade urbana. Olá, boa noite. Foi aqui que pediu um IUP? Foi sim. Nossa, chegou muito rápido. Que bom. A IUP é um aplicativo de mobilidade urbana que oferece para você corridas seguras, motoristas confiáveis e agilidade no serviço prestado. Na IUP você pode confiar que no seu destino você vai chegar. Precisou de um carro chamar? É só o aplicativo baixar. IUP! A Ótica
Ótica Crisan tem sempre os melhores preços, condições de pagamento e atendimento especializado de nossas consultoras. Lentes a partir de R$ 60,00. Preços especiais também nas lentes com filtro da luz azul, multifocais, armações e óculos de sol. Com as mais novas e maiores tecnologias em lentes oftálmicas. Vem para a Ótica Crisan, Rua Presidente Antônio Carlos, número 20, no centro de Passos. Ou solicite um atendimento em domicílio. Anote aí, 3413-2093 ou 98893-3337. Vem! Empreendedor, pode olhar aí. Você sabe o que a Unimed faz pela sua empresa? Eu sei que lá é nota mil. Eles atendem em todo o Brasil. Eu tô ligado que eles têm a maior rede de médicos especializados. Eu vejo que eles têm planos extraordinários para pequenos empresários. E eu descobri que ela tem a maior rede credenciada daqui. Eu só sei que por aqui a turma trabalha muito mais satisfeita e até aumenta a colheita. Se tem Unimed, a sua empresa pede. Unimed, papai! A Prefeitura de Passos está on e roteando. As obras estão a todo vapor. Está acontecendo uma chuva de obras. Na saúde, a UBS Vila Betinho está com obras adiantadas e logo será entregue para a população. E já entregamos mais 3 unidades de saúde novinhas. Os PSFs São Domingos, Polivalente e São Francisco. Outro PSF que está bem adiantado é o PSF Casarão. Tá ficando lindo e já já tem inauguração. Nossa cidade cada dia melhor e bem cuidada. Olha a chuva de obras. Prefeitura de Passos, uma nova história começa agora. O Legislativo Passense, em consonância com os anseios da comunidade, busca valorizar e reconhecer o mérito de todos aqueles que ajudam e contribuíram no desenvolvimento, no crescimento de uma Passos melhor. É assim que a Câmara Municipal presta anualmente homenagens a professores, produtores do agronegócio, profissionais da segurança pública, empresários, atletas. Os títulos de cidadania passense, por sua vez, reconhecem o mérito daqueles que vieram de outras cidades. Aqui se fixaram e ajudam a comunidade. As medalhas do mérito legislativo premiam passenses que também se destacam em prol da coletividade. Ao mesmo tempo, é competência legal do legislativo dar nomes a logradouros e prédios públicos, homenageando quem marcou história. Valorizando as pessoas, a Câmara trabalha na motivação do espírito empreendedor, no reconhecimento de sua gente. Câmara Municipal de Passos, o poder que te representa.